Fala, galera. Bom, primeiramente, sejam todos bem-vindos a essa transmissão ao vivo que eu decidi fazer de última hora. Ontem eu comuniquei a vocês que eu iria abrir uma transmissão ao vivo mostrando a minha tela de trabalho, e eu acho que é uma boa oportunidade agora para todo mundo que está nesse período, né, um pouco caótico, cheio de incertezas e dúvidas, compartilhar um pouquinho de informação, aprender um pouquinho, olhar um pouquinho mais para nós mesmos e investir, né, na nossa carreira pessoal e na nossa carreira profissional. Eu acho que essa é uma maneira muito legal, que eu acho que todo mundo puder ajudar com o que puder, a gente vai sair dessa o mais rápido possível e da melhor maneira possível. Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Eu estou acompanhando aqui nos comentários a respeito do som, a respeito da imagem. Essa é a nossa live número 6. Esse era um projeto OpenPSD que eu comecei no ano de 2019, mas pela correria dos projetos do dia a dia, pelo trabalho que às vezes acaba sendo um pouco inoportuno, a gente acaba interrompendo essa série por um período, mas eu espero que agora a gente volte com muita frequência e também com a rotina de todas as quintas-feiras. A gente tem uma live que eu compartilho um pouco do meu conteúdo, um pouco da minha carreira profissional, meu repertório dentro do Photoshop, da fotografia, enfim, do que quer que seja. O som tá bom, espero que o som esteja ok, me dê um ok, um joinha aí se estiver tudo bem. E a gente inicia em praticamente 2 minutos, agora são 3 horas e 8 minutos, a 3h10 a gente começa. E aí eu acredito que a gente vai até em torno de umas 5 horas, 5 horas e meia. A gente vai levar essa transmissão ao vivo até lá. Eu separei dois projetos para mostrar para vocês do início ao fim e, obviamente, contar um pouco do que eu fiz e das decisões que eu tomei, tanto decisões positivas quanto decisões negativas. E eu espero que vocês, novamente, absorvam o máximo de conteúdo possível, interajam no chat, perguntem a respeito do material e obviamente tirem todas as dúvidas, não levem nada para a cabeça de vocês sem que eu possa responder. E espero que seja bem interessante, que vocês aprendam, assim como eu também aprendo sempre com muita informação que a gente troca por aqui. Bom, eu vou habilitar minha tela. Eu estou aqui novamente, então sejam bem-vindos. É um prazer estar aqui mais uma vez, uma transmissão ao vivo. Eu adoro fazer esse tipo de trabalho, eu adoro fazer esse tipo de ação na qual eu abro a minha tela de trabalho e acabo mostrando um pouquinho da forma como eu tenho feito muitas coisas que eu faço no dia a dia aqui dentro do escritório. E novamente, né, esse surto, espero que todo mundo esteja bem. Um brinde ao Corona. Então, saúde a todos. Eu espero que todo mundo esteja tirando de letra esse período e essa quarentena um pouco forçada e obrigatória que a gente foi imposto nesse momento, né? É um momento de reflexão e um momento na qual a gente precisa, de fato, obedecer para a saúde de todos, para a saúde geral e também para a gente começar a repensar um pouquinho da nossa rotina, repensar um pouquinho da forma como a gente leva a vida no dia a dia. A gente tem sempre uma vida muito corrida, a gente acaba acarretando tarefas e obrigações no dia a dia que no decorrer dos anos acaba se tornando automático, e eu acredito que essas pausas, mesmo que forçadas, como foi agora, elas são essenciais e obrigatórias para que a gente repense muitas coisas pessoais, profissionais, para a gente repense a forma como a gente tem levado a vida e qual caminho a gente está seguindo. Então é isso, essa transmissão nada mais é do que uma forma que eu tenho, né, da minha melhor forma que eu tenho de contribuir para que vocês ocupem a cabeça de vocês, para quem está fazendo home office, para quem está em período de quarentena, o que quer que seja, para compartilhar um pouquinho de informação e, obviamente, para que vocês comecem a olhar um pouco mais para a carreira de vocês e invistam esse período ocioso agora em estudo, em conhecimento, para que quando isso voltar à normalidade, que eu acredito que vai ser logo logo, com a ajuda de todos, a gente volte cada vez mais fortes e com um conhecimento e uma bagagem teórica, técnica, dentro da nossa área, muito mais forte do que a gente está, nesse momento. Então é isso. Bom, espero que todo mundo esteja ouvindo bem. Eu estou vendo aqui que está praticamente sem problema nenhum, sem delay, e o áudio está funcionando bem. E eu separei aqui dois projetos muito legais que vocês já devem ter visto. Esses projetos, eles
Foram dois trabalhos que praticamente não tem tanta firula assim, não é um projeto de muita dificuldade, digamos, técnica, mas ele acaba sendo um projeto que dá para mostrar bastante coisa interessante, e principalmente em relação a recorte, limpeza, acabamento de luz, acabamento de cores. E o outro projeto eu soltei recentemente, é um projetinho que acabou se tornando um xodozinho, porque era algo muito simples, mas a gente acabou brincando muito em cima da imagem e chegou num resultado que a gente gosta bastante, principalmente pela forma como ele foi construído. A gente praticamente fez ele todo dentro do Photoshop. A imagem crua, ela basicamente foi essa, né, que era um shot de um drink com a mão do modelo posicionada. A gente já sabia que ia fazer todo esse aparato em cima da imagem, e a gente fez lá uma incrementação, brincando com um pouquinho de poeira, sujeiras e essas fagulhas de chamas, né? Tanto as fagulhas mais quentes quanto aquela temperatura mais azulada. E eu vou mostrar para vocês como foi feito isso. É muito simples, as técnicas são muito rápidas, e eu acredito que, se vocês prestarem bem atenção, isso vai abrir um leque de opção na cabeça de vocês muito gigante, tá? Então é isso. Bom, para a gente iniciar, quem quiser anotar, quem quiser pegar um caderninho ou abrir o bloco de notas, enfim, eu vou passar alguns macetes pré-imagem aqui, pré-Photoshop, que eu acredito que sejam úteis para vocês começarem a trabalhar em qualquer projeto. E então anotem, e depois, obviamente, se vocês tiverem dúvidas, joguem aí no chat, e a partir de então eu vou tentar responder tudo no final, com todas as dúvidas que vocês colocarem. Beleza? Então, qual imagem vocês querem começar? Vocês preferem a imagem do drink, a imagem número 1, que é essa, ou a imagem, né, dos objetos da Boticário aqui, da quem disse Berenice, que é a imagem número 2? Votem aí, eu vou dar 2 minutos para votação, um ou dois, e aí a gente já começa. E aí eu vou mostrar todo o processo de construção, né, tanto dessa imagem quanto da outra, do início ao fim. Ó, vocês podem perceber que basicamente ela veio de um fundo em degradê que foi criado. Eu vou mostrar para vocês como eu criei, e aí a gente vai construindo passo a passo, né, elemento por elemento. E enfim, votem aí, um ou dois, qual imagem vocês querem, essa ou essa. E aí a gente começa pela votação de vocês. 2 minutinhos. Vamos ver, tá bem disputado aí, 1 e 2, 1 e 2, a galera. Vamos ver. Caraca, tipo, quase empate técnico a parada. Bom, enfim, vamos começar com essa do drink, que eu acho que ela é um pouco mais simples e mais rápida. E a partir de então, com a do drink, vocês vão ter um pouquinho mais de, talvez, algumas técnicas que eu usei aqui que vão ser reutilizadas lá. Então vocês vão ter noção em função disso, beleza? Então vamos começar com essa. Primeira coisa, abram o Photoshop de vocês, se vocês já trabalham com isso há um tempo ou não, se é a primeira vez que vocês vão abrir o Photoshop no dia a dia. A primeira coisa que eu queria destacar, obviamente, é: trabalhem sempre de maneira licenciada. Ontem a Adobe, ela abriu um comunicado que, durante esse período do coronavírus, do surto do coronavírus, ela está liberando por 2 meses assinatura grátis da Creative Cloud. Para quem não sabe, a Creative Cloud é uma plataforma, né, que eu vou mostrar aqui para vocês. Eu estou jogando aqui na tela. É essa plataforma que a Adobe tem, na qual ela disponibiliza ali todos os softwares ligados a todas as áreas que a Adobe de fato possui: de imagem, de vídeo, de produção de conteúdo, enfim. A Adobe hoje ela trabalha em questões de vídeo design, UX, formato de documentos do Acrobat, software de 3D, software de imagem. E dentro dessa plataforma você tem, obviamente, todos os softwares para você licenciar, pagar uma assinatura mensal, subscribe, e ter acesso a todos esses softwares ao mesmo tempo, ou o software exclusivo que você queira trabalhar. Por que que eu falo isso? Porque, primeiro, ela te dá diversas vantagens de trabalhar com software original, que não dá crash, ele não cai, ele não trava. Obviamente, é um software muito mais preciso e conciso do que você utilizar um software pirata, que,
infelizmente, né, ou felizmente, ao longo do tempo veio caindo muito, mas ainda tem muitas pessoas que utilizam softwares pirata. Então, se você quer se tornar um profissional, quer trabalhar de maneira legalizada, não somente com Adobe, mas qualquer software que você queira trabalhar, obviamente tente não, obrigatoriamente faça a assinatura do software e licencie o que você está trabalhando, porque isso influencia diretamente na maneira como você se comporta como profissional e perante ao mercado. Querendo ou não, é uma diferença que, ao longo do tempo, isso te ajuda bastante. Então, abra a Creative Cloud e assine o software que você quiser, da maneira que você quiser, aquele que mais faz sentido. Aproveitem essa pausa agora, né, digamos, esse surto do corona, e a Adobe ela está disponibilizando 2 meses gratuitos para você assinar qualquer software. Então, vale a pena você entrar ali agora e se cadastrar, caso você ainda não é cadastrado. A outra questão é: qual versão do Photoshop vocês gostam e querem trabalhar? Bom, eu trabalho com a versão do Photoshop, que é uma escolha minha, isso é pessoal, que é a versão 2015.5. Né? Isso basicamente por opção. Eu sei que hoje a gente já está com 5 ou 6 versões acima dessa que eu estou trabalhando. Porém, por uma questão de desempenho, velocidade, por uma questão de adaptabilidade das ferramentas, eu ainda prefiro utilizar essa versão. Tudo que eu faço nessa versão, eu consigo fazer praticamente todos os meus projetos. Eu sei que tem funcionalidades e ferramentas novas nas versões atuais, mas que para mim não faz tanta diferença. Eu sei que pro desempenho do que eu faço, isso é o melhor custo-benefício. Então, eu utilizo a versão 2015.5. Para quem quer atualizar o Photoshop ou pegar versões anteriores, eu sei que dentro da Creative Cloud você tem algumas opções aqui de quando você clica aqui nessa opção de Photoshop ou de qualquer software existente aqui, como eu estou mostrando, você tem a opção de clicar nesses 3 pontinhos e clicar aqui, ó, outras versões, e aí você pode instalar, ó, versões anteriores. O grande problema disso é que a versão 2015.5, ela é tão antiga nesse processo que ela já foi descontinuada. Então, quem tem ela instalada ainda trabalha perfeitamente, mas quem não tem, você não consegue voltar nela neste atual momento da versão do software, que está na 21.1, ou seja, 6 versões acima da que eu estou utilizando. Mas, cara, é uma questão opcional, não afeta absolutamente nada, é uma opção minha apenas por desempenho. Eu acredito que a versão que eu utilizo, ela age e ela entrega mais resultado de desempenho do que as versões atuais, tá? É uma opção puramente particular. Mas podem instalar aí a versão mais atual, que vocês vão ter novos recursos e recursos trabalhando da melhor maneira possível. Beleza? E, obviamente, quando você está com o Photoshop aberto, como eu estou aqui, existem duas maneiras de você trabalhar como visualização, né? Como interface original, como workspace, que é isso que eu estou mostrando aqui. Neste atual momento, eu estou com várias janelas ativas aqui de painéis, de adjustments, de histórico, de pincéis, de navegação, enfim, tudo por uma questão estratégica de ensino, ou seja, eu quero que vocês visualizem em tempo real muito do que eu estou fazendo na imagem e ao mesmo tempo nos painéis de ajustes, que são esses painéis laterais que vocês estão vendo aí, onde eu estou passando o mouse aqui nesse momento. Quando eu estou trabalhando no dia a dia, quando eu estou, né, fazendo qualquer tipo de projeto, eu prefiro trabalhar com 2 monitores. Tem um outro monitor aqui do meu lado que vocês não estão vendo, e aí eu jogo todas as ferramentas para um lado, né, de um monitor secundário, e deixo a imagem exclusiva no monitor único aqui. Então, ou seja, eu tenho a imagem muito mais ampliada no meu monitor principal e as ferramentas no monitor secundário. Isso me ajuda muito a ganhar mais precisão, porque a imagem fica maior na tela, e as ferramentas, que são teoricamente menos importantes no resultado final, ela fica em outro monitor, que é o monitor secundário aqui. A outra questão que eu queria que vocês entendessem é as preferências do Photoshop. Então, para quem usa Mac, você vai vir aqui em Photoshop Preferências, e para quem usa Windows, você vai vir em Edit, né, menu superior, Preferências. E aí vocês vão nas preferências do Photoshop e existem N preferências aqui para vocês configurarem. Obviamente, eu posso falar detalhadamente de cada uma delas aqui. Eu tenho uma masterclass online que eu explico detalhadamente cada uma dessas funções, cada um desses conteúdos, e eu vou liberar para vocês alguns vídeos gratuitos para que vocês comecem a configurar as preferências do Photoshop para que ele tenha mais desempenho e cada vez mais performance em função do que você está fazendo. Mas a mais importante de todas elas, que eu acredito que vai fazer diferença na vida de vocês, é vocês habilitarem sempre um Scratch Disk.
O Scratch Disk, que é esse disco de Scratch, né? Que é onde ele vai jogar toda essa sujeira digital, ou seja, toda essa performance que ele vai criando novos ajustes, vai salvando histórico, vai preservando informações numéricas. Todos os detalhes que ele faz em background do Photoshop, ele vai armazenando isso num disco de Scratch, né? E a gente precisa sempre jogar isso num disco externo para que não pese o desempenho da nossa máquina. Então, habilitem sempre um Scratch Disk externo, seja um pendrive, seja um HD externo, até mesmo um HD secundário, para que o Photoshop ele desempenhe uma função mais rápida do que você ficar armazenando tudo o que eu faço, passo a passo, números, seleções, ajustes, no próprio desempenho, na própria memória RAM disponível dentro do Photoshop, tá? Então o Scratch Disk ele serve muito para isso. E em performance, que é o menu superior, você pode habilitar o quanto de memória você vai disponibilizar para o Photoshop para que ele trabalhe, né, dentro de um range mais rápido, dentro da quantidade de memória que você tem disponível. Existem N cálculos na internet que você pode olhar e buscar essa informação, mas o desempenho melhor do Photoshop é, se você trabalha só com o Photoshop aberto o tempo todo, eles falam que entre 75 e 80% da memória disponível da tua máquina quando o Photoshop estiver aberto. Se você trabalha com mais de um software aberto, ou seja, Photoshop Illustrator, Photoshop Lightroom, Photoshop InDesign ou qualquer outro software, você baixa o desempenho da memória para entre 65 e 70% para que toda a memória fica disponibilizada para o Photoshop quando ele estiver ativo e os outros 30% restantes para os softwares auxiliares de menos importância. Ah, Lucas, mas no meu fluxo de trabalho, o InDesign ou o Illustrator ele tem mais peso do que o Photoshop. Então você inverte o processo, faz isso lá dentro das preferências e da performance do software que você tem mais atuação, o maior tempo possível dentro da tua, né, do teu workflow ou dentro do teu projeto. No meu caso é o Photoshop, eu vou colocar aqui 75% e ele vai dedicar aí praticamente 75% da memória disponível da minha máquina para o Photoshop desempenhar um recurso, né, ou o desempenho dele mais rápido. Também é interessante vocês marcarem essa opção aqui, ó, dentro de estados de histórico, ou seja, histórico é uma coisa que você vai salvando passo a passo dentro do Photoshop em cada etapa de que você faz um ajuste, um voltar ou uma seleção, enfim, tudo que você faz no Photoshop, ele vai salvando como se fosse, né, um passo a passo, um histórico que você pode ir e voltar no tempo que você quiser. É basicamente como se ele estivesse contando a história da construção da tua imagem. De default, isso vem configurado como 50, ou seja, a partir do 51º passo, ele apaga o primeiro. Isso é muito ruim, né? Porque você vai esquecendo passos que você fez anteriormente. Eu gosto de configurar isso para em torno de 500, porque eu consigo voltar muitas etapas dentro do meu projeto, caso seja necessário. E a gente sabe que histórico ou trabalhar com imagem é algo sempre muito subjetivo. Tem horas que você vai para um caminho e quando você vê, você quer voltar e tentar outro caminho. Então vale muito a pena você salvar o histórico de um pouco mais largo do que o 50 como vem de default. Obviamente você precisa aumentar o nível de cache, né, que é o que eu acabei de falar anteriormente. A memória cache do computador é onde você salva basicamente toda a memória virtual ou ajustes virtuais que você faz. Então, se ele salva um histórico, não quer dizer que ele está salvando aquele histórico na tua máquina física, né, no seu HD físico. Ele está salvando isso numa memória virtual, que é chamada de memória cache. E aí você consegue ampliar o nível, né, a quantidade de espaço que você tem nessa memória cache. Quando você está com default, se eu não me engano, ele vem como 2 ou 4, né? Eu gosto de aumentar para 6, para ter o quê? Um espaço maior e, obviamente, ele consiga trabalhar de um desempenho maior. E você também consegue aumentar o tile, né? Que é o tamanho da tela, ou o tamanho, né, digamos, de onde ele vai armazenar essa memória virtual, de 128K, que é o default, eu aumento para 1024K. Tá? É uma configuração básica que eu faço. Isso me ajuda muito no desempenho e me ajuda muito no resultado final. Tá? Existem N outras configurações, mas basicamente essa é a dica que eu queria dar para vocês aqui em relação à performance. Beleza? Então, para a gente começar, essa era a imagem original. Basicamente, aqui o que a gente fez foi ligeiros ajustes no Adobe Camera Raw, de revelar o Raw um pouquinho. Um pouco mais detalhado do que a gente queria, então a gente abriu um pouco de shadows, trouxe um pouco de informação. Eu sempre gosto de revelar o RAW mais fletado, né, o que com menos contraste do que necessariamente a grande maioria das pessoas fazem, porque eu sei que eu vou trazer isso para o Photoshop, e no Photoshop eu vou carregar muitas informações e muitos detalhes que podem, ao longo do processo, fazer com que a imagem termine com muito mais contraste do que o resultado final.
Então, eu gosto de vir com um arquivo bem flat, assim. Eu sempre abro as shadows, eu sempre devolvo um pouco das highlights, coisas mais que eu não vou detalhar aqui nesse processo, porque não é a pauta, mas para quem já acompanhou algumas lives minhas, para quem já viu alguns materiais que eu sempre falo, eu sempre faço esse processo. Vocês podem perceber que o meu arquivo ele está bem plano aqui, eu não tenho muito contraste, né? Os brancos estão mais próximos dos pretos, não estão tão distantes, né? Eu não tenho o branco tão estourado, não tenho o preto tão entupido. Por quê? Porque agora eu vou construir o meu arquivo e ao longo dessa construção eu vou fazer com que o trabalho ganhe mais contraste, eu desenhe a luz da maneira que eu quero desenhar melhor. Tá? Então a primeira coisa que eu fiz, eu sabia que, obviamente, eu precisava contar uma história dentro dessa imagem e o meu ator principal aqui era o drink, né? Que era esse copo principal aqui. É, que eu precisava, obviamente, destacar ele de alguma maneira. Já sabia que ali o posicionamento da mão do modelo ia cair algum resultado, então eu tinha aqui, né, em toda essa região que eu estou fazendo aqui uma seleção, né, em forma bem imprecisa, eu sabia que essa era a região, digamos, principal do meu documento, então eu precisava trazer toda a atenção do espectador para esse ponto central. E o restante ali eu poderia amenizar, tirar um pouco de nitidez, ou seja, fazer com que o olho do espectador navegasse dentro dessa imagem principal aqui. E isso é uma dica que eu dou para vocês. Tomem bastante cuidado em relação a quando vocês forem construir imagem, como vocês forem trabalhar com a imagem, que é evitar fazer com que a imagem tenha atenção em todos os pontos. Tem gente que se preocupa em trazer luz para todas as áreas, trazer pontos de nitidez para todas as áreas, e isso é totalmente incorreto, porque uma vez que a gente precisa contar uma história, o nosso olho ele sempre se prende a um único ponto focal, né, a um único ponto de atenção, e o todo o restante ele vai se perdendo ao longo do processo, ao longo da etapa. E se a gente tenta trazer atenção para tudo, a gente não se prende a nada, né, e isso é muito errado. Então, tentem trazer um desenho ou tentem trazer um aspecto para a tua imagem que você saiba onde vai ser o ponto principal e o restante vai ter basicamente menos importância. É, de acordo com a imagem que você está trabalhando. E não precisa necessariamente ser um único ponto focal, pode ser dois pontos de atenção e o restante não, enfim, varia de imagem para imagem, mas é importante que vocês destaquem sempre em relação ao que você está fazendo, a história que você quer contar. E não, nada adianta uma imagem ser espetacularmente linda e maravilhosa, mas se você não consegue prender a atenção de quem olha, de nada adianta, né? Então a linguagem visual, que é esse termo que a gente utiliza, né, em relação a como a imagem conta uma história, sem que necessariamente ela escreva nada, isso é extremamente importante para que você consiga vender ou passar uma mensagem, tá? Então, essa é a primeira parte que eu queria falar para vocês em relação à imagem. Então, a primeira coisa que eu fiz, eu queria destacar aqui o copo. Então, eu peguei a minha ferramenta de Pen Tool, né, o meu PEF, que é a tecla de atalho P, e eu comecei a fazer uma seleção bem grosseira aqui do copo. Eu não queria ter tanta precisão assim, eu só queria fazer ajuste de luz. Então eu fiz aqui uma seleção bem rápida, como vocês podem ver, fiz uma seleção em torno de todo o copo. Transformei isso numa seleção ativa, botão direito, Make Selection aqui, ó, transforme isso numa seleção. Eu sempre gosto de usar o valor de feeder aqui em torno de 0,8 ou 0,7, enfim, é um padrão meu, isso varia, obviamente do tamanho da imagem que você está trabalhando. Então eu já tinha aqui basicamente o meu ponto ou o meu objeto principal selecionado e trabalhando de forma seletiva em relação a todo o restante. Toda vez que eu faço uma seleção e eu sei que eu vou reaproveitá-la dentro do Photoshop, eu crio aqui em cima uma pastinha, né, que é aqui chamada de Paths, e eu crio um layer de ajuste com essa seleção, né? Então aqui eu vou dar o nome de copo e vou jogar aqui dentro, ó, dentro de Paths. Porque aí eu sei que eu posso vir a qualquer momento aqui, ó, e pegar essa seleção ativa novamente. Eu posso, lá no final do processo, ter ela sempre disponível caso eu precise selecionar. Tá? Então a primeira coisa que eu fiz é pegar essa seleção, fui lá, criei um ajuste de níveis, e no ajuste de níveis eu trouxe um pouquinho mais de luminosidade. Ó, peguei os brancos e trouxe um pouco mais para dentro, e o meio tom eu clareei um pouquinho também para chamar mais atenção dentro da minha imagem. Então, ó, trouxe ali um ponto de luz, por quê? Porque eu já comecei a destacar aquilo que eu falei anteriormente, o ponto principal da minha cena, trazendo mais contraste ou iluminando mais as áreas de highlights, né, que são os pontos brancos ou os pontos, digamos, especulares, é, né, onde o branco estoura e você não tem nenhum tipo de informação, tá? Depois eu peguei essa mesma seleção e aí eu, obviamente,
Isso é uma coisa que eu falo em todos os meus trabalhos, em todos os meus projetos, em todas as minhas lives. Eu sempre trabalho luz e cor de maneira separada. Então eu vou fazer um ajuste para a luz, ajustei a luz da maneira que eu quero, e depois eu vou fazer um ajuste de saturação, de cor, de color balance, de selective color. Ou seja, eu nunca vou misturar no mesmo ajuste um ajuste que mexa na luz e um ajuste que mexa na cor. Por mais que eu sei que alguns ajustes interfiram indiretamente na luz e na cor ao mesmo tempo, eu sempre vou ter dois ajustes segmentados, porque eu sei que se eu ajustar a luz de maneira correta, depois eu vou mexer a cor de maneira correta, e aí eu tenho os caminhos distintos que no final vão se cruzar e eu vou chegar no melhor resultado possível. Beleza? Então eu tenho aqui um ajuste de luz e agora eu tenho um ajuste de cor. Eu posso vir aqui nos amarelos, que eu sei que é a base dessa cor, então eu vou lá no canal do amarelo e eu posso aumentar a saturação aqui, ó, em torno de 18, 20. Ó, dois ajustes simples, mas que já me trazem o quê? Aquele ponto de luz mais importante para a minha imagem. Então, basicamente, foi esses dois primeiros ajustes que eu fiz aqui nessa imagem, tá? Depois, uma vez que eu já chamei atenção para o ponto principal da minha cena, eu quero trabalhar de maneira mais pontual, mais seletiva. Vocês estão vendo aqui que aqui tem um alecrim, né, que é um enfeite do drink, e eu sei que o alecrim ele tem um tom mais esverdeado do que necessariamente acabou acontecendo ou ocorrendo aqui na cena. Então eu vou lá, vou criar um ajuste de curvas. Novamente, o ajuste é de luz ou de cor? Ah, nesse caso é um ajuste para cor. Então eu vou trabalhar aqui nos canais de cores, vermelho, verde ou azul. Então eu vou vir aqui no canal do verde. Vou trabalhar aqui no ponto que eu acho que tem que mexer na cor. Então é uma área de meios tons escuros, né, ou próximos das sombras. Então eu vou vir aqui, ó, área escura, meio tom no meio, área clara lá em cima. Então eu vou trabalhar nessa região aqui, ó, meios tons escuros. Vou aumentar a região do verde aqui, ó, tanto no meio tom quanto nas áreas escuras, ó. Trouxe um pouquinho mais de verde para aquele ponto. E eu sei também que se eu vim aqui nas áreas de vermelho, se eu descer o vermelho, eu vou colocar ciano, que é a cor oposta do vermelho. Então eu sei que a composição do verde passa muito por cores verdes, né, que é a base, mais o azul, mais o ciano, que são as cores frias. Então isso me dá um tom cítrico muito legal para eu criar uma máscara agora invertida, pegar o meu pincel na cor branca, e aí eu venho aqui com o pincel na cor branca. Eu sempre trabalho com flow baixo aqui, em torno de 30-40%. Por quê? Porque aí eu faço várias passadas e ele não marca tanto o meu ajuste. E aí eu vou pintando aqui, ó, com o um tonzinho mais verde, trazendo aquele tom mais pontual para o alecrim. Então, notem, primeiro eu fiz um ajuste mais geral, que foi no copo, e agora eu estou trazendo um ajuste mais pontual, que é para o alecrim. Isso ajuda muito a fazer com que o meu arquivo ganhe nitidez, porque a nitidez nada mais é do que uma ilusão de ótica, e essa ilusão de ótica necessariamente ela passa pela maneira como os nossos olhos enxergam a diferenciação entre as arestas, ou seja, uma diferença de cor de um tom para o outro, uma área escura em relação a uma área clara. Tudo que faz essa diferenciação de uma aresta para outra faz com que nosso olho perceba que aquilo está mais nítido. Então, necessariamente, eu vou ganhar profundidade no meu arquivo. Então, separar as cores de maneira pontual, como eu estou fazendo aqui, ela é essencial para que você também ganhe nitidez no seu arquivo. Então, trouxe um pouquinho de verde ali, ó, um ajuste rápido, ó, só acendi um pouquinho do tonzinho do alecrim. Passei muito a mão, eu venho aqui na opacidade e eu controlo o quanto que eu quero nesses dois pontos aqui. Beleza? Então tenho lá meu primeiro ajuste feito tranquilamente, sem problema nenhum. E aí agora a gente vai para uma outra área de discussão, que é em relação à paleta de cores ou harmonia de cores. Isso é uma discussão mais profunda e, digamos, um tema que a gente precisa abordar com mais tempo, mais profundidade, mais conhecimento. Mas eu indico muito que vocês estudem um livro chamado Psicologia das Cores, que é um livro da Eva Hedler, e ela fala basicamente sobre como as cores afetam as nossas emoções, as nossas decisões, as nossas percepções em relação a tudo que a gente faz. E obviamente uma imagem que é composta de cores, ela traz algum tipo de sensação, e a gente precisa analisar por que que essas cores estão posicionadas dessa forma nas imagens que a gente trabalha. Então, a primeira coisa que vocês precisam entender é: existem algumas regras cientificamente provadas de como o nosso olho se comporta perante as cores. Ou seja, não é um o que eu, não é, não sou eu dizendo, não é a Eva dizendo, isso é cientificamente provado, matematicamente calculado, de que o nosso olho naturalmente se sente mais confortável e harmônico em relação a algumas cores do que em relação às outras.
Por exemplo, eu me sinto mais confortável com algum tipo de cor do que você que está me ouvindo aí agora se sente confortável com outras cores. Isso varia de pessoa para pessoa, mas existem algumas regras que são básicas. Ou seja, se eu colocar uma cor quente com uma cor fria, isso causa uma certa confusão visual para o nosso olho, e essa confusão que naturalmente acontece numa cor quente com uma cor fria causa equilíbrio. E tudo que é equilibrado, tudo que basicamente não pende para nenhum dos lados, é harmônico, porque você tem ali, digamos, né, o melhor de cada mundo, o melhor de cada lado. Você não tem o pêndulo nem para a direita nem para a esquerda, ele está posicionado ali mais ou menos no centro, e isso é muito bom. Então, a gente precisa o tempo todo buscar essa harmonia visual dentro da nossa imagem para que o nosso resultado final seja harmônico, tanto em luminosidade, ou seja, não tenha os pontos de luz tão gritantes, nem pontos de sombras tão gritantes, mas que tudo esteja equilibrado, né? Esteja cada coisa no seu lugar. Percebam que eu tenho aqui, eu vou tentar transformar essa imagem em dois pontos de cores. Vou criar aqui uma camada transparente. E percebam que eu tenho aqui em cima, ó, uma cor fria. Notem, eu estou marcando aqui com o meu color picker uma cor fria, e embaixo eu tenho uma cor quente, né? Então eu sei que o frio com o quente aqui já me causa uma sensação visualmente agradável. Então, naturalmente, a gente já sabia que se eu posicionasse, ou o modelo estivesse com um tipo de blusa, uma camiseta, o que quer que seja, com uma tocha, uma luz mais fria em relação ao objeto que era quente, isso faria com que o objeto saltasse na tela. Então, propositalmente, isso já foi criado assim. Então, essa divisão que eu tenho aqui, ó, entre uma cor fria, que basicamente vem nessa diagonal aqui, ó, eu vou criar aqui para vocês verem. Essa cor fria, que basicamente vem daqui, versus a cor quente, que basicamente vem daqui, ele cria, né, na minha imagem aqui, uma divisão basicamente grosseira, né, de cores opostas, né, que é o azul com o amarelo, que se a gente for olhar isso no círculo cromático, isso são, dentro do círculo cromático de primárias e secundárias, o azul ele é o contrário do laranja, e o laranja é a cor vizinha do amarelo, que está ali dentro da próxima, no mesmo grau de matiz. Então, essa combinação ela é muito honesta, né, uma combinação que faz muito bem para a nossa imagem. Então, só de eu pegar e traçar esses dois tipos de ajustes aqui, né, uma cor fria superior mais uma cor quente inferior, e eu der um puta desfoque nisso aqui, eu vou transformar isso aqui num 300 ou, sei lá, 400. Notem, eu vou tirar a transição dura disso aqui, vou pôr 300. Se eu pegar essas duas cores e eu pegar esse ajuste aqui agora e colocar um blend de contraste, sei lá, um soft light, olha o que ele faz com a imagem, ó. Olha como que ele já traz uma colorização que ajuda muito a eu fazer com que os planos eles estejam mais separados. Obviamente, eu fiz isso de uma maneira extremamente grosseira, mas só para vocês entenderem que essa divisão ela é necessária dentro do meu arquivo. Então, o que eu fiz aqui no próximo passo? Eu peguei a cor, né, original aqui da blusa, né, do modelo, que é esse azul. Peguei a minha ferramenta de gradiente, que é a ferramenta G. Escolhi essa segunda opção aqui, ó, que é da cor principal, né, do foreground, para o background, que é um transparente. E aí eu escolhi aqui, ó, ou linear ou o radial. Isso varia de como vocês preferirem. Eu vou criar uma camada transparente e aí eu vou fazer um traçado aqui, ó. Eu vou trazer essa luz vindo daqui, ó, que é essa luz mais azulada. E eu vou trocar esse blend mode de normal para overlay, para trazer, ó, notem, olha como ele dá uma acendida ali com o tonzinho que eu quero dentro daquela minha imagem. E ao mesmo tempo, eu vou criar uma camada diferente aqui agora, vou pegar uma cor quente, que é essa cor inferior, e eu vou pegar aqui o degradê de forma radial ou de forma linear, como vocês quiserem, e eu vou criar aqui, ó, na área inferior, ó, um degradê na região, basicamente na região que eu tenho o meu objeto principal. Então eu vou tentar acertar aqui, acho que essa é uma opção interessante, e eu vou também trocar o blend de normal para overlay. Notem, ele vai dar uma acendida ali no meu tom, e eu vou controlar a opacidade do quanto que eu quero disso. E eu já tenho aqui, ó, uma paleta de cores opostas, ó, criada por dois degradês, ó. Então eu vou aumentando ou diminuindo a quantidade de influência desses tons, e olha como isso vai gerando, né, um certo impacto na nossa imagem, para que eu consiga criar essas transições. Então comecem a levar isso bastante em consideração, porque isso ajuda muito quando vocês estiverem construindo qualquer tipo de imagem, que é trazer a paleta de cor e tentar harmonizar a cena de uma maneira, né, um pouco mais
dentro dos cálculos matemáticos, né, que toda essa psicologia das cores afeta a nossa imagem, tá? E aí depois eu fiz basicamente um ajuste de luz aqui, que era, eu sabia que da mão do modelo ali, ele ia sair um pouquinho de pó, né, que eu ia criar digitalmente, então eu vim aqui com o degradê do branco pro transparente, criei uma curva aqui de meio tom clareando, e aí eu vou criar aqui, ó, de cima para baixo, ó, um ponto de luz, tá vendo? Então, acendi um ponto de luz ali onde ia sair o pó e eu aumentei um ponto de luz aqui de onde o pó ia cair. Tá? Então, eu criei dois pontos aqui, ó, que nada mais são do que uma máscara de meios tons clareando, tanto na área que sai quanto na área que chega, e aí eu posso mascarar da maneira que eu quiser aqui, ó, aonde eu quero que esse ponto de luz tenha mais atenção, beleza? Então, tomem bastante cuidado com isso e ao mesmo tempo ajustem a imagem de vocês pensando tanto em luz quanto em cor de maneira independente. Tá claro para todo mundo até aí? Deixem nos comentários, eu não estou conseguindo em tempo real ler tudo que vocês estão escrevendo aí, mas depois no final eu vou tentar dar uma repassada em tudo. Importante que eu quero que vocês entendam é o processo, né? Luz e cor sempre independentes, separadas. Eu já cansei de falar isso N vezes aqui em todas as lives e novamente eu não posso fugir disso aqui. Tá? E aí depois eu comecei a falar, eu já sabia que eu queria criar o pó. Né? Então eu precisava criar aqui um pozinho que estava caindo e eu precisava criar isso digitalmente. E aí eu fiquei, enfim, pensando de que maneira que eu ia criar isso, como que eu ia fazer, se eu ia pegar de shutter, se eu não ia. Então existem algumas maneiras da gente fazer isso rapidamente dentro do Photoshop. A maneira que eu mais achei prática e verossímil, né, de fazer, é fazendo isso. Você cria uma camada transparente, dá um nome de pó, e aí você vem aqui em menu superior, editar, fio, né, preenchimento, e aí você vai preencher com 50% de cinza, e aí você vai vir aqui em filtro superior, noise, e vai adicionar um ruído, e esse ruído ele vai ser bem grande aqui, ó, vou pôr em torno de 25, e eu quero ele monocromático, tá? E aí, uma vez que eu tenho isso aqui, basicamente isso aqui é um grão digital que o Photoshop cria, e eu vou trabalhar com esse grão digital dentro do Photoshop para chegar no melhor resultado da imagem, beleza? Se acabar a bateria da câmera, eu troco, tá? Não se assustem, ela tá piscando aqui, mas daqui a pouco eu já troco para reserva e a gente continua normalmente, tá? Beleza, uma vez que eu fiz aqui o filtro noise, eu vou aplicar um levels agora, Ctrl L. E eu vou falar, ó, os pretos ficam mais pretos e os brancos ficam mais brancos. Então, ó, eu vou tentar diminuir a quantidade de branco para ficar só um pozinho aqui, ó. Só uma sensação de pó. Eu aumentei o contraste aqui do meu nível, né? Tanto os pretos para dentro quanto os brancos e todo o meu noise aqui, ele foi diminuído. E aí, obviamente, ficou com muito, muito grão ainda, né? Se eu preciso diminuir isso aqui na metade. Como que eu faço para diminuir essa quantidade de grão na metade? Então vou vir aqui no filtro superior filter e eu tenho um filtro aqui dentro de noise chamado Dust Scratch, que é sujeiras e rabiscos. E ele faz a limpeza a partir da quantidade de níveis que eu escolho, de quantos níveis ele vai deixar pontos na minha imagem. Então eu posso escolher aqui, ó, no, no, na, numa quantidade de raio de 1, ó, ou numa quantidade de raio de 2 ou de 3, ou seja, quanto maior eu aumento o raio, mais ele desfoca a minha imagem. Então, quando ele vai desfocando, os grãos vão basicamente se perdendo. Então, eu vou colocar aqui, ó, no raio de um pixel, eu quero que ele, tudo que for fora desse raio de um pixel, ele basicamente desapareça, ele limpe, né? Ele tire essa sujeira e esse noise para mim. E aí, eu acabei de criar aqui, ó, um mapinha, né? Que é um mapinha de pó, que é um mapinha de sujeiras e rabiscos. Então, com essa opção, o que que eu fiz? Eu fui lá no shutter e eu peguei aqui, ó, uma imagem de um, como vocês podem perceber, digitei lá, sei lá, textura dourada, peguei qualquer coisa que imitasse o tom que eu precisava aplicar o meu grão, né? E aí uma vez que eu fiz isso, eu vou jogar aqui embaixo só para vocês verem, ó. Peguei aqui essa opção, dei um Command A, selecionei tudo, Command C. E aí eu vim aqui na máscara né, dessa textura que eu apliquei no shutter. Não precisava nem ter, ser textura, poderia ser um degradê. Eu poderia vir aqui pegar um degradê do amarelo para o outro amarelo e criar um degradê linear aqui assim, ó.
É bom quando tem textura porque ele dá essa variação de sombras e luzes, mas poderia facilmente ser um degradê plano e sólido como esse que eu estou fazendo aqui, tá? Peguei uma textura gold, né, de que imitasse um pouco de dourado, que era o tom que eu queria colocar no pó. Fui lá na máscara, copiei e colei, criei uma máscara aqui, nessa opção inferior. Segurei a tecla Alt, cliquei na máscara, ou seja, eu agora estou trabalhando dentro da máscara. Uma vez que eu estou trabalhando dentro da máscara, eu só venho aqui agora, ó, e dou um Command V. Quando eu colar aquela imagem dentro da máscara, aquela imagem que eu criei de sujeiras e rabiscos a partir de um noise, ela vai se comportar como uma máscara de seleção. E eu tenho aqui agora, ó, basicamente uma sensação ou um aspecto de pó sendo colocado na minha imagem. E aí eu só inverter a máscara aqui, não tem muito segredo. E com o pincelzinho, venho aqui e vou, ó, desenhando o pó aonde eu quero colocar na minha imagem. Então, percebam, estou desenhando a queda da maneira que eu achar mais interessante, um pincel mais duro ou um pincel mais suave, e eu tenho lá, ó, já o primeiro aspecto de pó sendo colocado na minha imagem. Tá? Então foi isso que eu fiz a partir de um ajuste digital chamado de noise e com sujeiras e rabiscos dentro da minha imagem. Beleza? Então, alguma dúvida em relação a isso? Né? Acho que não, bem tranquilo, não tem muito segredo, ó. E aí eu fui, obviamente, controlando a opacidade aqui e criando da maneira que eu quero o meu pozinho digital. Beleza? Ajustei sem problema nenhum. Coloquei da maneira que eu acho que tinha que ser e fui apagando aqui na máscara. Beleza? Depois eu dupliquei esse mesmo ajuste e com esse ajuste duplicado, em algumas áreas específicas da minha imagem, ó, eu dei uma reforçada. Então, na saída da mão aqui, ó, eu pintei de novo, como se tivesse mais concentrado, né? E depois eu fui pintando aqui na queda. E aí aqui embaixo, ó, obviamente quando cai uma quantidade de pó como essa no meu arquivo, eu tenho que tomar cuidado porque vai cair fora do copo. Então eu vou vir aqui na opção de pincéis, vou achatar o meu pincel aqui para 16%, ó, e eu vou colocar um pouquinho de pó na base agora, ó. Então eu vou colocando aqui, ó, um pouquinho de pó nessa região, como se tivesse caindo um pouquinho fora aqui. Beleza? Então não tem muito segredo, né? Depois você vai limpando isso, ó, vai colocando da maneira que você achar mais interessante, ó, e aí você vai limpando, e aí você tem ali, ó, o pozinho caindo tanto na base. Acabou a bateria, eu vou trocar, só um minuto. Saúde, voltamos. Então eu tenho o pozinho tanto na base quanto a questão do pozinho caindo, né, na imagem como um todo. Então, rapidinho aqui, ó, fiz aqui a minha transição, ajustei o meu pincel. Então esse foi o meu pó. Eu coloquei ele aqui e coloquei ele aqui, ó, tá? Beleza. Uma vez que eu fiz isso, eu tinha aqui toda, né, toda, opa, o pó colocado. Na época eu já sabia que ele ia cair nessa intensidade. Eu posso controlar o quanto que eu quero aqui, tanto para um lado quanto para o outro, e assim por diante. Beleza? Então, zero problemas quanto a isso. Novamente, depois eu fiz um ajuste aqui em cima de cor, ó. Vocês podem perceber que eu trouxe um pouquinho de quente aqui, ó, de novo, naquela máscara que eu acabei de explicando, essa layer 8 aqui. É uma layer de color. Eu coloquei aqui a máscara inferior quente e o azul frio, né, contrapondo aquilo que eu acabei de explicar para vocês. E aí não tinha muito mais segredo aqui agora. A única coisa que eu fiz de fato foi colocar o fogo. Então, cara, eu fui no shutter, digitei fogo e aí eu peguei essa imagem aqui. Vocês podem perceber que basicamente ela é isso aqui, ó. Se vocês digitarem no shutter, eu vou abrir ela sozinha aqui. Ela é isso aqui, ó. Essa é a imagem do shutter que eu peguei. É uma imagem de fogo, tem N milhões de imagens lá para vocês pegarem. E aí, uma vez que vocês pegaram isso
e utilizaram, é só pegar a seleção da área que você quer, né? Vem aqui para a imagem, e com a imagem ativa, você vai lá, vai colocar isso num blend de normal, que é o blend atual, e você vai trocar para screen, que ele vai eliminar tudo que é preto. E aí você faz a máscara. Então, ó, eu tinha lá a imagem, fiz uma mascarazinha e eu já tinha colocado o que ali? O fogo, mas eu já tinha o pó aqui em cima. Então eu comecei a mesclar o fogo com o pó que eu tinha selecionado, né? Então, basicamente, eu fui trabalhando dessa forma, né? Posso controlar a opacidade aqui, eu acho que está um pouquinho forte, eu vou colocar um pouquinho menor. E aí, de novo, com essa mesma opção, eu peguei, dupliquei e fiz aqui, ó, alguns ajustes de luz, né? Para não afetar aquele buraco onde eu havia perdido o braço do modelo quando eu fiz o ajuste do pó. Então, eu peguei a imagem original, dupliquei aqui para cima e trouxe de volta aqui, ó, o braço, né, do modelo para aquela região, tá? Para trazer esse contorno aqui que vocês estão vendo, ó. Porque quando eu tirei isso, ó, percebam que ficou ali né, uma marca, ficou meio bruxado, né? Bruxado quando eu falo que a gente passa o pincel e fica marcado. E aí eu só devolvi aquela região ali. E aí depois eu, de novo, eu fui lá no shutter, digitei fogo e aí eu trouxe essa imagem aqui, ó, que é essa imagem entre esse fogo azul e esse fogo avermelhado, tá? Isso estava lá no banco de imagens também, sem muito segredo. Eu trouxe essa imagem para dentro do Photoshop e com ela ativa, eu troquei aqui, ó, o blend de normal, que ela era assim, e troquei para screen, né? Tirei a parte clara. E aí peguei a ferramenta de warp, que é essa ferramenta de distorção. E eu fui criando aqui, ó, o encaixe perfeito da maneira que eu queria, né, com o movimento que eu queria. Percebam que a cor do fogo, isso é uma coisa interessante para vocês analisarem, ó. Quando vocês estiverem trabalhando em qualquer projeto, cria uma camada superior em cima de tudo e com essa camada superior vocês pintem essa camada com uma cor específica, que no caso aqui eu vou pintar de 50% de cinza. E aí eu vou trocar essa camada de normal para luminosidade. Percebam aqui, ó, que ele vai me dar um mapa de cor da minha imagem. Então eu vou até puxar o contraste aqui para vocês verem melhor, ó. Ele vai dar um mapa de cor. Tá vendo, ó? Então eu tenho aqui os tons alaranjados, né, amarelados do copo. Não puxei muito contraste aqui, beleza. E eu tenho aqui, ó, um tom azulado que é diferente desse tom azulado do fogo. Não que eles obrigatoriamente precisam estar no mesmo tom, mas eles precisam respeitar o mesmo grau de matiz, né? Porque senão é muito gritante. Aquilo que eu falei, o nosso olho, quando ele percebe algo muito fora da curva, ele causa uma certa estranheza. Então eu preciso fazer com que entenda que esse fogo que eu estou colocando aqui agora, eu preciso criar uma matiz e uma saturação para essa região do azul aqui, né? Que é esse blue, e eu preciso mexer na matiz desse azul, ou seja, fazer com que ele encaixe, ó, melhor naquele mesmo tom de azul que tem o tom da camiseta. Então percebam que eu trabalhando dessa maneira, ó, mexendo em saturação, mexendo em matiz, tanto do azul quanto do ciano, eu vou fazendo isso ser encaixado de uma maneira mais harmônica. Então foi isso que eu fiz, tanto para o ciano quanto para o azul. Então, com esse Color Guide, né, que é esse ajuste que eu acabei de mostrar aqui para vocês, de 50% de cinza em cima de tudo, em modo de luminosidade, eu consigo enxergar isso de uma maneira mais rápida. Obviamente, trabalhando ao longo do tempo e ao longo dos projetos, isso faz com que você crie uma educação visual que você não precise tanto desse guia. Mas, ó, só de eu ajustar, percebam como o tom ele já encaixa na cena, né? O tom ele fica mais harmônico e mais visualmente agradável do que se eu tivesse tentado deixar aquele tom mais arroxeado. Então, peguei essa ferramenta e depois eu posso vir aqui a qualquer momento e continuar mexendo, ó, tanto nos tons de ciano quanto nos tons de azul. E aí eu vou equilibrando, ó, dentro da cor que eu preciso para chegar no tom, né, que seja mais visualmente dentro da matemática encaixada da paleta do que o tom original. E aí, de novo, com essa ferramenta, eu fui lá e mascarei, ó. Eu só tirei alguns pedaços que eu não queria e não teve muito segredo. E depois dupliquei de novo e coloquei um outro foguinho ali. Então percebam, basicamente é uma ferramenta, uma imagem construída muito facilmente com Blend Modes, mas com um pouquinho de técnica, um pouquinho de acabamento para você criar o pozinho digital e algumas imagens de shutter para você trabalhar isso da melhor maneira possível. E aí depois eu só fui incrementando aqui, ó, peguei outro pedacinho de fogo, né? Percebam que eu tinha algumas outras fagulhas e eu fiz um acabamento final ali, ó, para o fogo ele terminar um pouquinho mais dissipado do que
terminar dessa maneira mais grosseira, né, que estava tão pesada, praticamente quase pegando fogo na mão do modelo. E aí eu deixei um pouquinho mais sutil ali e coloquei algumas outras fagulhas, tá? Beleza, essa é a parte de construção do arquivo, né, que basicamente veio daqui até aqui. E agora eu estou trabalhando na parte de grading, né, que é aquele toque final de cor, aquele toque final de luminosidade. Então, eu simplesmente peguei um ajuste de níveis aqui e trouxe um pouquinho mais de luminosidade para o geral, fechei um pouquinho dos pretos. Lembra que eu falei no começo que basicamente a gente sempre vai colocando mais contraste na imagem, mais contraste, mais contraste. Então, se a gente já começa a imagem com muito contraste, a chance de terminar com a imagem rasgada, com os pixels muito marcados, é muito grande. Então, eu sempre gosto começar com a imagem bem flat. E depois eu fiz um ajuste aqui, se eu não me engano, de Hue Saturation, para trazer um pouquinho de saturação para os amarelos, ó. Ou desculpa, trazer um pouquinho de luminosidade para os amarelos. Eu queria que os amarelos ficassem um pouquinho mais brancos, tá vendo, ó? Então eu trouxe um pouquinho de luz aqui para ele não ficar aquele amarelão tão marcado. Isso traz um aspecto mais fotográfico do que aquele ajuste de saturação muito grande, tá? Então essa é a construção desse projeto. Não teve tanto segredo assim, ó. Percebam que basicamente esse era o antes, esse é o depois, ó. Mas a gente fez aqui uma brincadeira bem interessante. A imagem saiu de um resultado muito simples para um resultado, né, basicamente visualmente muito mais pesado e agradável, mas técnicas muito simples de Photoshop. O que valeu aqui de fato foi o planejamento, o que valeu de fato foi a história que a gente queria contar. Obviamente, tudo isso foi pensado antes da gente começar o projeto, então eu já sabia exatamente o que eu ia fazer. Basicamente, seleção com path, ajuste de níveis e curvas e Hue Saturation, blend mode com shutterstock, que são as imagens do fogo. A técnica mais, digamos, difícil aqui, mas percebam que ela é extremamente simples de ser executada, foi criar o pó, né? E a gente criou com o noise, e a partir do noise a gente acabou fazendo com que isso se transformasse numa máscara para a gente aplicar da maneira que a gente quisesse. Beleza? Então essa é a imagem final. Percebam que esse é o resultado que a gente chegou e se tornou um xodozinho aí, tanto que eu gravei esse tutorial explicando basicamente como ela foi feita. Isso foi para minha masterclass. Tá lá disponível passo a passo, junto com as imagens cruas para quem quiser pegar, reconstruir esse arquivo do zero e, obviamente, fazer a versão de vocês. Tentem pegar imagens que vocês consideram aí no dia a dia muito simples de serem executadas e fazer com que isso se torne tarefas simples, né? Fazer com que isso se torne execuções simples a partir de técnicas que vocês utilizam no dia a dia de vocês. Então, esse é o resultado que a gente chegou e vamos para a próxima, beleza? Vocês têm alguma dúvida em relação a como foi feito? Vocês querem que refaça algum processo? Me diga aí que vocês querem que responda em relação a essa imagem antes que a gente vá para a imagem número 2 da imagem da Boticário. Então, são 3 e 4 horas, até 4 e 5, 4 e 6 eu vou responder perguntas aqui no chat. Então, mandem aí. O outro guide, sem ser do Luminosity, você pode criar uma camada de 50% de cinza e colocar em color, que aí a tua imagem inteira vai ficar preto e branco, que é isso que vocês estão vendo aí em tela. E aí eu consigo calcular, ó, se o branco do mais branco aqui que está estourando no braço do modelo é o branco mais branco que está estourando no copo. Ou seja, para equilibrar contrastes, equilibrar valores de luminosidade, isso ajuda muito. Então, em color, você ajusta a luminosidade e em luminosity você ajusta a cor, né? É um pouco contrário a essa percepção, mas esse é o guide. Tem gente que gosta de criar cores aqui muito saturadas, então pega um rosa muito saturado, pinta essa camada e aí você coloca isso em luminosity. Vocês vão perceber as cores de maneira mais destacada, né? Ao invés de usar os 50% de cinza, você usa uma camada muito saturada e bota ela em luminosity, porque aí você pega o máximo da saturação dessa camada e ele vai te dar esse mapa de cor para ajudar vocês a fazerem o guide, tá? Para selecionar melhor a caneta, quando você está fazendo o path, é tecla R de rotação. E aí é como se você estivesse rotacionando o teu papel na imagem, tá? E aí isso te ajuda muito a você fazer, ó, seleções com paths ou até mesmo pinturas, que você sempre segue um traçado, né? Para quem é destro, da esquerda para a direita, e para quem é canhoto, da direita para a esquerda. Isso varia muito, tá? Eu gosto muito de utilizar essa ferramenta e essa tecla de atalho, que é a tecla R. Beleza? É isso. Então, essa é a imagem final. Mandem as dúvidas aí, no final eu vou responder para vocês. Beleza?
A poeira, como faz? Cara, eu acabei de mostrar como é feita passo a passo aqui. A gente está numa transmissão ao vivo, então depois você assiste ou volta aí antes da gente encerrar, que você vai aprender passo a passo como se deve fazer essa transição e principalmente como que cria essa poeira do zero. Beleza, então vamos para a próxima. Essa é a imagem final. Para quem curtiu, tire uma fotinha da tela aí, postem aí no Instagram de vocês, no Stories. Nos ajudem a compartilhar essa live para atingir o máximo de pessoas possíveis que estão online e ativas agora, para que a gente, obviamente, atinja esse conteúdo com um número maior de profissionais. Obviamente, é muito complexo, né? As pessoas imaginam que fazer uma transmissão ao vivo como essa é simplesmente chegar aqui, ligar o computador, enfim. Vocês não sabem o aparato que tem aqui de luz, de contraluz, de. A gente bloqueou todas as janelas para fazer com que a imagem fique o mais perfeito possível para vocês. E tudo que a gente pede em troca é que vocês disponibilizem o maior ativo de vocês, que nesse caso é o tempo, né? Que é o tempo para assistir, para aprender e para compartilhar essa informação. Beleza? É isso. Vamos para a próxima imagem. Então, essa próxima imagem é uma imagem que foi uma imagem, obviamente, feita para Boticário. A Boticário ela tem uma linha chamada Candice Berenice. A Candice Berenice é uma linha, né, de produtos cosméticos para beleza da Boticário. E aí eles pediram para criar, né, essa desconstrução de uma base, que era um estojo, de uma base cushion, que é uma base que você utiliza no rosto, na pele. E eles queriam mostrar como que isso era basicamente como era montado, né, isso dentro do estojo, porque vinha a tampa, vinha a esponja interna para você passar o produto, tinha o produto, tinha o espelho e em cima do espelho tinha a tampa que era transparente para você enxergar o produto por dentro. Então, eram muitas etapas dentro do processo do estojo, né? E eles queriam mostrar essa desconstrução e isso, olha que engraçado, é uma história interessante. Muitas vezes as pessoas imaginam que os trabalhos não se cruzam, né? Por exemplo, esse trabalho veio por causa daquele trabalho de McDonald's que eu fiz, que era uma desconstrução do hambúrguer. Então, ele chegou com essa mesma, ele veio brifado com essa mesma forma e ele veio com essa referência do hambúrguer. Então, era um produto de beleza, mas que tinha uma referência em um outro segmento. Mas que a técnica era parecida, né? Que a técnica respeitava basicamente as mesmas estratégias, tanto de fotografia quanto de construção dentro do Photoshop. Então, comecem a pensar na assinatura do trabalho de vocês, porque sem dúvida nenhuma isso vai chamar trabalhos de outros segmentos que às vezes você nem imagina e ele pode servir como guia, referência, layout para outros projetos. Então, isso ajuda muito. Beleza? Então, basicamente, esse trabalho ele foi construído e pensado e fotografado de maneira separada. Como vocês podem perceber aqui, ó, a gente tinha na mesma cena a câmera colocada e prismada, né, nos ângulos que a gente queria testar. Então, a gente já tinha lá alguns testes e a gente não sabia basicamente como a gente ia comportar os objetos, né? A gente tinha uma licença muito grande de fazer o posicionamento que a gente considerasse mais interessante para aquela imagem, para aquela composição. Então, a gente testou muitas coisas, ó. A gente percebam que a gente foi movimentando os produtos de diversas maneiras para que a gente tivesse material na hora de compor no Photoshop, escolher qual é a melhor cena. Então, percebam o quão variação de tinha que a gente tinha de mais aberto, menos aberto, a tampa mais alta, a tampa mais baixa. Percebam o quanto isso nos auxiliou para construir todas as peças, né? Tanto com produto, sem produto. Percebam que foi derramado o produto na esponja. Depois a gente tinha produto dentro do estojo. Enfim, a única coisa que a gente não tinha aqui, que o produto ainda era um protótipo, o produto ainda era uma imagem final que estava sendo desenvolvida, era o espelho. Então a gente ia reconstruir o espelho digitalmente, mas todo o restante, tudo era peça original, ó, e a gente tinha ali toda essa questão sendo feita para atrair o melhor resultado para cada peça e depois a gente ia construir isso dentro do Photoshop. Então, estou passando aqui rápido para vocês perceberem que uma imagem como essa nunca nasce num disparo único, né? Ela é impossível você fazer isso, posicionar todos os elementos, posicionar a câmera, cravar o foco, a profundidade de campo, construir todo essa cena em um tiro único. Então, esqueçam esse processo de que a fotografia ela tem que ser feita em um disparo. A fotografia, não, a fotografia
ela é hoje, né, uma etapa do processo da construção da imagem. Ela é o input que a gente chama, né? É o start, de onde a imagem nasce através de um sensor fotográfico, mas a imagem em si ela é composta por N fatores, desde a produção, desde o pensamento, desde a fotografia, desde a finalização digital. Esqueçam esse processo de que é purista de que achar que uma imagem como essa ela nasce 100% dentro de um clique único. Há anos atrás, praticamente era impossível você fazer uma imagem como essa, e se fosse possível, o trabalho que isso levaria para ser feito na fotografia analógica era muito grande. Então, era impossível você, dentro das características que a gente tem hoje de mercado, de agilidade, de preço, conseguir atingir esse resultado tentando fazer isso em um único disparo. Então, nada mais justo do que a gente utilizar a fotografia como uma etapa do processo e uma manipulação bem feita como a outra etapa do processo para você chegar no resultado final. Para quem está perguntando sobre o que são esses triângulos cinzas, cara, pensa que é o seguinte: quando você está fotografando qualquer objeto, a gente está num fundo branco aqui. O fundo branco, ou qualquer fundo que tenha mais do que 35% de áreas de luminosidade, ele retorna muita luz. Então, o neutro ele absorve 50%, 35% para baixo ele devolve muita luz, e obviamente acima de 50% até o 100% ele absorve, ele retém a luz. Então, se eu tivesse aqui dentro dessa cena, como vocês estão vendo aqui, fora esses triângulos, eles não tivessem presentes aqui, eles são responsáveis, ó, para você criar esses desenhos de luz no objeto, porque senão todo o branco do fundo ele ia devolver e envelopar toda a região do objeto aqui. Então, todos esses reflexos internos, todos esses reflexos de contorno, todos esses desenhos de limites, eles são causados por esses triângulos brancos, né? Que percebam, quando não tem o triângulo branco, olha a quantidade de brancos que você volta para o objeto. E você tem um objeto muito menos desenhado do que quando você tem, né, aqueles triângulos sendo aplicados. Então, eles nada mais são do que a gente chama de bandeira. Essa bandeira, para você bloquear a luz com mais ou menos intensidade, os triângulos podem variar de cor, podem variar de intensidade de cinzas mais escuros, cinzas mais claros, para que você desenhe a luz que devolve para o objeto, que é uma luz rebatida, para que você tenha ali, basicamente, o melhor contorno e também a melhor limites, né, digamos, do produto. Percebam aqui como eu enxergo, ó, eu enxergo o limite final onde eu estou em relação ao produto que está sendo fotografado. Quando eu tenho branco, percebam como o branco, ó, ele volta com muita intensidade e eu não tenho ali marcado o limite final do produto. Como eu sabia que esse produto não seria colocado num fundo branco, eu precisava ter tudo isso bem aplicado dentro da minha cena para ter os objetos com limites e bem demarcados como eu precisava. Senão, né, fica uma coisa muito louca. As pessoas não tomam cuidado em relação à fotografia, que é, pensa se eu tivesse fotografado isso num fundo branco e eu estou colocando isso num fundo degradê, cor salmão aqui, né? Tipo, não casa, não é verossímil, né? Então, o grande conceito da manipulação e da composição de imagens é você fazer com que as luzes e as cores estejam presentes no mesmo ambiente, como se tivesse sido feito naquela mesma cena. E se eu tenho isso fotografado num fundo branco e depois eu coloco em outro fundo, e o que que eu faço com aquele branco, entendeu? Como que eu contorno isso? Como que eu conserto isso? Então, tomem bastante cuidado. A fotografia, ela rege e ela alicerça todo o meu resultado digital dentro do Photoshop. Se eu faço qualquer merda lá e eu recebo um resultado digital capturado muito ruim, o Photoshop não salva de jeito nenhum, tá? Ele consegue elevar alguns passos de qualidade, mas fazer com que isso fique 100% verossímil é praticamente impossível. Então, tomem bastante cuidado em relação a isso. Para quem está perguntando como que eu posicionei tudo isso inclinado, como foi feito na fotografia, cara, massinha, massinha de modelar. Você aqui embaixo de cada objeto desse tem uma fita dupla face. E ela tem massinhas de modelar que você vai lá, faz uma caminha e aplica o objeto ali em cima e ele fica posicionado da maneira que vocês quiserem. Então, obviamente, tudo isso é técnica que você desenvolve ao longo do tempo, ao longo da trajetória dentro do estúdio. E você, cara, fita crepe, fita dupla face, massa de modelar, alfinete, isso são utensílios que qualquer estúdio de fotografia existente no mercado hoje tem sobrando muito mais do que qualquer papelaria. Então, é coisas que não podem faltar: cartolina, papéis, massinhas, fitas dupla face, isopor,
alfinetes, enfim, coisas que são bugigangas, mas que na hora da fotografia fazem total diferença para o resultado final, tá? Então, fiquem atentos a isso, porque isso ajuda muito na hora de você construir o teu arquivo. Beleza? Então, vou mostrar aqui passo a passo como que eu comecei. Então, a primeira coisa que eu fiz foi fazer o degradê. Peguei aqui os tons que eu queria, né? Não tem muito segredo. Ah, Lucas, como que você escolheu esse tom? Cara, tudo isso foi pré-determinado, pré-layoutado, pré-configurado e discutido em relação ao que o cliente queria. A gente tinha um layout disso anteriormente pré-aprovado, então eu já sabia quais cores era a cor do fundo. Então eu vim aqui, peguei o meu degradê e fiz aqui, ó, o degradê na diagonal, tá? Sem grandes segredos. Fiz radial, né, porque eu queria o ponto de luz vindo de cima e escurecendo aqui. Primeira coisa, eu odeio quando você faz um degradê como esse e você tem aqui, ó, ele plano, né, ele sólido, como vocês estão vendo aí. Percebam que eu preciso aplicar uma textura nisso, ó. E essa textura, isso ajuda muito a trazer verossimilhança, digamos, verdade e veracidade para a minha imagem. E aí, como que eu faço essa textura aqui, ó? Então, vou explicar para vocês. É bem simples. Eu vou criar aqui uma camada transparente, pintada 50% de cinza. E aí eu vou vir aqui, ó, em Filter, Galeria de Filtros. E aí eu vou vir aqui, ó, em Texturas, e eu tenho aqui, ó, essa opção de texturização. E aí eu posso escolher o quanto que eu quero de escala disso, né, o tamanho da escala dessa textura. Eu posso escolher o relevo, o quanto ele vai ser mais ou menos elevado. Então eu coloquei 3 aqui. Eu posso escolher a direção da luz. Então, se é de cima para baixo, se é de baixo para esquerda, de cima para baixo da esquerda, enfim, de baixo para esquerda, enfim, várias opções que eu tenho aqui. E eu posso inverter essa luz, né? Se eu quero o relevo superior ou relevo inferior. Então, escolhe a opção que mais faz sentido para vocês. Se eu não me engano, eu escolhi a opção de para a direita aqui, se eu não me engano, ou do topo. Isso, foi do topo. Calculei aqui o quanto que eu quero do relevo disso, ó. E aí, o quanto que eu quero de escala, relevo, beleza? Coloquei isso aqui na minha imagem. E aí, troquei o blend mode de overlay para soft light. Olha lá, eu trouxe uma texturazinha para o meu papel, tá? Então, isso ajuda muito. Posso duplicar, deixar isso mais forte, enfim. Posso criar duas texturas. Então, olha que interessante. Eu posso criar aqui, ó, uma camada 50% de cinza, galeria de filtros. Eu posso criar aqui uma textura nesse ângulo, vou vir aqui embaixo criar uma outra textura, e agora eu quero criar uma textura um pouco craquelada, né? E diminuir bastante aqui, ó. Então, de novo, ó. Diminuir bastante aqui o meu craquelado. Tenho duas texturas sendo somadas, ó. E aí eu venho, dou OK. Ele vai criar uma textura digital fake, e com essa textura digital fake eu troco de normal para soft light e olha lá, ó, de novo, eu tenho a textura sendo aplicada no meu papel. Isso ajuda muito a. Ah, Lucas, aonde você comprou tal papel texturizado? Aonde você foi? Qual papel? Cara, Photoshop. Photoshop tem muitos recursos que você cria e isso te ajuda muito. Um outro que eu gosto muito é esse aqui, ó, 50% de cinza, filtro, noise, adicionar um ruído bem alto. E eu vim aqui em filtro, stylize, aqui ó, emboss. Ele vai criar um relevo a partir dessa textura. Eu posso brincar aqui com a intensidade desse relevo, ó. Né? E aí eu tenho aqui, ó, um ajuste de volume. Então eu vou criar aqui um emboss, beleza? Vou trocar para soft light. Tá? Ele te dá esse papel marcadinho, ó. Então se eu somo duas texturas, eu chego facilmente nesse resultado aqui, ó. Que foi a textura que eu criei para o papel. Beleza? Tô vendo aí as perguntas da galera. Galera, vamos, né, pelo amor de Deus, vamos analisar um pouquinho e pensar um pouquinho nas questões. Não tô falando que eu não vou responder todas as perguntas. Mas perguntaram o seguinte: você compra esse triângulo pronto ou você corta? Cara, galera, isso é uma cartolina, formato A4, você pega uma tesoura e corta no formato que vocês quiserem. Tipo, não existe. Parem de achar que é tudo pronto, que você chega, compra pronta, coloca. Não, pensem, analisem a situação, como que isso foi construído, de que forma que foi feito. Não existe um, sei lá, triângulos em 50% de cinza para fotografia, sabe? Não, isso foi construído, foi pensado. Você pega uma cartolina e corta, coisas básicas. Então, antes de
Parem de achar que tudo já existe pronto, né? A gente vive num mundo onde a automatização e os processos estão todos muito colocados, né? Ah, não, compra pronto e joga lá e tal. Essa automatização no mundo profissional, ela não acontece assim. Então, analisem, pensem um pouquinho antes, tá? Beleza, então vamos lá. Fundo, e aí eu tinha o primeiro objeto, que era o estojo. Deixa eu ver, era esse carinha aqui, que foi o primeiro que eu coloquei. Então eu fui lá no Bridge, ou no Lightroom, enfim, o que quer que seja. Peguei o meu objeto e eu vou com ele ativo aqui. Eu vou pegar e vou mostrar aqui para vocês qual eu escolhi, tá? Então vim, ah, acho que eu gostei, sei lá, desse aqui. Eu gostei do cartolina, beleza, foi esse. Aí eu fui lá, peguei essa imagem, arrastei para o Photoshop. Ela vai abrir no Adobe Camera Raw. Uma vez que eu abri ela no Adobe Camera Raw, eu vou revelar esse ajuste, né, essa ferramenta, desculpa, esse objeto da maneira que eu quiser. Lembrem-se, eu sempre tiro do contraste, abro um pouquinho das shadows para ter informação, né, com muito cuidado e muita cautela. Né, vai ajustando da maneira que vocês quiserem, devolve um pouquinho dos highlights, enfim. Você vai fazendo esses ajustes individualmente. E como eu já sabia que isso ia para um ambiente um pouco mais quente, né, que era o fundo lá que eu havia criado, eu acabei esquentando um pouquinho geral aqui, colocando um pouquinho de amarelo e também já colocando um pouquinho de magenta, tanto na temperatura como no tint, tá? Feito isso, dei um botão direito aqui com o shift apertado, abrir isso aqui como um objeto, porque aí ele sempre vai ficar com o RAW processado originalmente. E com o RAW processado originalmente, isso facilita muito na hora da gente voltar para o arquivo original e voltar. Beleza? Então, como que foi feito isso aqui? Eu vou pegar aqui meu estojo e eu vou mostrar para vocês passo a passo. Primeira coisa que eu fiz foi, obviamente, recortar aquilo, tá? Então, essa é a imagem recortada. Percebam, ela está com todos aqueles aspectos que eu acabei de mostrar para vocês. Foi fotografado no fundo branco, não tem interação, não tem o quê? A conexão com o ambiente que eu tinha feito. Ela tem uma série de problemas aqui de casamento de luz e cor que eu preciso resolver. Então, primeira coisa, regra: pega o objeto, recorta da maneira que você quer. Como que eu recortei? Um path, não tem segredo aqui. O objeto, ó, ele é muito bem delimitado. Não tem outra ferramenta que eu não pegue a canetinha e faça lá, ó, a minha demarcação perfeita. Depois que o objeto está recortado, posiciona ele na cena. Posicionou? Tranquilo. Depois, vai usar a sombra original? Vou. Então pega a sombra original do objeto. Vem cá, ó, tá vendo? Tem uma sombra original aqui, ó. Ela está aqui. Percebam, ela está em fundo branco, como eu trouxe de lá, ó. Ela está abaixo do meu objeto, ó. Então eu tenho o objeto e eu tenho a sombra. Como o objeto em cima está recortado, quando eu jogar a sombra embaixo, ó, eu só vou fazer uma máscara na região que eu quero, tá lá a minha sombra, e eu vou trocar o blend de normal para um blend que tira tudo que é branco. Nesse caso, os blend modes do primeiro grupo, darken, multiply, color burn, assim seja. Troquei para multiply. Beleza. Já tá o quê? Colocado na tonalidade que eu quero e eu já tirei os brancos na tonalidade que eu quero. Só que percebam que ela não tem o mesmo tom que o tem o fundo. Então tem duas alternativas aqui de você resolver isso de uma maneira muito rápida. Presta atenção. A primeira delas, limpa a sombra, né? Porque percebam que ela vem toda suja, ela vem toda cheia de coisas que o papel estava marcado. Então eu tenho aqui uma layer de retoque que eu limpei, ó, a sombra para tirar aquelas imperfeições. Ó, percebam que aqui, ó, se forem analisar, eu tinha um pedacinho da massinha, tá vendo? Ó, da fita dupla face. Ó, para quem estava perguntando, ó, a fita dupla face marcada aqui, eu fui lá e retoquei isso, tirei. E aí eu ajusto a cor. Como que eu ajusto a cor? Se você é um cara preguiçoso, você vai lá no fundo, que é o fundo que você criou, você pega a tecla de atalho Command Alt E, joga o fundo em cima da sombra, que está aqui como eu joguei, e você troca o blend de normal para color. Ou seja, ó, você vai jogar a cor do fundo sobre a sombra que você criou. E aí você controla a opacidade. Ó, controla a opacidade até você ter um match, né, um casamento entre a sombra que você criou com a cor do fundo. Então pode jogar em color ou pode jogar em matiz, né, que é a cor que você joga aqui. Beleza? Eu jogo sempre em color e eu controlo a opacidade. Beleza?
Nesse caso, é a opção que eu menos gosto, porque eu fico toda hora tendo que calcular a opacidade. Se eu tiver que reaproveitar, eu estou duplicando uma camada de pixel para jogar em cima de outra camada, o meu arquivo vai ficar mais pesado. Eu prefiro usar layer de ajuste. E aí, o que que eu faço? Eu vou vir aqui na ferramenta de Selective Color, que eu trabalho aqui individualmente todas as cores do meu arquivo: vermelho, amarelo, verde, ciano, azul, magenta, e as cores neutras, brancos, neutros e pretos. Eu sei que isso aqui é uma cor neutra, então eu vou lá nos neutros e vou falar: olha, preciso colocar um pouquinho mais do que aqui, mais de vermelho. Então eu vou tirar um pouquinho do ciano. Preciso colocar um pouquinho mais de amarelo. Então eu vou colocar um pouquinho de amarelo. Preciso deixar essa sombra um pouquinho mais clara. Tá vendo, ó? Só com um ajuste eu já tonalizei a sombra com a cor que eu sei que casa para aquela cena, para aquele objeto. Então, mexendo nas neutras, eu fiz com que isso funcionasse da maneira mais perfeita possível. E outra, por que que isso é importante? Porque agora eu consigo reaproveitar esse mesmo ajuste para outras sombras, porque é a mesma cor do fundo. Eu vou fazer ligeiras modificações. Então, eu prefiro usar como layer de ajuste do que usar como aquela cena que eu mostrei anteriormente, de pegar o fundo e jogar o fundo como base da cor. Beleza? Depois que eu fiz isso, essa é a sombra original. E aí, ó, eu sempre imagino a minha cena o seguinte: de onde está vindo a minha luz? A minha luz, ela está vindo daqui, ó. Vou marcar mais ou menos aqui com o path. Ela vem daqui e ela está, digamos, né? Eu imaginei que aqui tem uma tocha de luz, né, nesse ângulo, que eu estou pegando a luz desse ponto e ela está iluminando de cima para baixo nessa diagonal. Então eu sei que toda a luz, ela segue esse traçado. Só que a minha sombra, ela marcou de um jeito que necessariamente eu acho que ela não marcou como deveria. Poderia reaproveitar isso, poderia, enfim, criar uma nova sombra. E aí eu fui lá e criei uma sombra digital. Vocês podem perceber aqui, ó, foi uma sombra pintada. Então eu peguei aqui o meu pincel, de novo. Pego o pincel, crio uma camada transparente, e com a camada transparente eu boto em Multiply, pego a cor da sombra, achato o meu pincel aqui nas minhas características de pincéis, vou deixar ele aqui, ó, bem achatado em torno de 16, e eu vou tentar respeitar, ó, mais ou menos aquela direção que eu marquei para vocês de luz. Então eu vou vir aqui, ó, e eu vou começar a clicar, ó, em cima daquela área. Ah, Lucas, mas a cor não tá a mesma. Beleza, não preocupa com a cor. Primeiro faz o desenho da sombra. Ah, Lucas, mas a sombra tá reta, o objeto é um pouco ovalado. Cara, pega a ferramenta de Warp, vai lá e, ó, cria aqui aquela transição que você precisa. Beleza? Então, sem muitos segredos. Primeiro, uma etapa de cada vez. Primeiro você pensa na forma, depois você pensa na luz, depois você pensa na cor. Tá? Não tenta fazer tudo de uma vez, atropelar, achar que tudo é um clique só, automatizado. Porque pensa, se tudo fosse tão fácil assim, não existiria a minha profissão, não teria que ter a profissão de vocês, e obviamente a gente não ganharia dinheiro fazendo isso, porque é tudo tão fácil que seria basicamente cobrado muito barato, né? Então pensem em valorizar o trabalho, o esforço e o conhecimento que vocês têm sobre o arquivo que vocês trabalham. Tá? Ajustei a sombra? Beleza, agora o que que eu vou fazer? Vou ajustar a cor. Eu vou pegar a curva. Vou trabalhar lá nos meios tons, ó, e vou, ó, equilibrar a cor da sombra. Coloquei um pouquinho de vermelho. Agora eu vou colocar um pouquinho de amarelo. Tá vendo? Ó, já criei uma sombra diferente ali, ó. Ah, agora eu preciso mexer no contraste. Então vou deixar essa sombra mais branca. Beleza? Encaixou. Então já tenho aqui uma sombra digital que eu posso controlar a opacidade junto com a sombra da fotografia. Então esse é o processo, entendeu? É você entender. Tem uma boa foto, tem uma sombra boa, de onde vem a luz e de onde entra o seu trabalho de desenhar e melhorar digitalmente dentro do Photoshop, ainda mais aquelas luzes. Então vai trabalhando assim, foi isso que eu fiz, ó, criei uma segunda sombra aqui e ajustei. Então já tenho ali o meu primeiro objeto. Mas o objeto está totalmente, né, digamos, fora do casamento original de luz e cor aqui. Ele não tem, realismo, ele não faz com que, não compete com a mesma cena, né? De novo, vou jogar lá em cima aquela minha ferramenta de guide de cor, 50% de cinza, vou botar isso aqui em luminosidade. Percebam, não faz sentido, eu tenho uma cena, um objeto neutro, cinza, mas todo o meu restante aqui, ó, ele tá quente. Então a primeira coisa que eu fiz foi criar layers de ajuste do meu objeto para fazer com que ele tenha
uma temperatura mais quente, ó. Então, eu fui ajustando aqui, ó, para que ele fosse sendo ajustado dentro daquele meu guide, tá? Então, vou desligar aqui e percebam. Agora, ó, os meus brancos já têm uma tonalidade próxima daquela cor. Como que eu fiz isso? Não tem segredo também. É só vocês pensarem e analisarem de que maneira que vocês podem ajustar isso dentro do Photoshop. Então, primeira ferramenta, curva. Vai nos meios tons, joga um pouquinho de vermelho, joga um pouquinho de amarelo, desce o azul. Percebam, ó, ele já entra dentro daquela paleta de cor, ele já entra dentro daquele espectro, né, daquele mood mais quente com um único ajuste, ó. Todo aquele branco e neutro que eu tinha, ó, agora ele já faz parte daquela cena como um todo. Essa é a primeira, enfim, o ajuste mais simples possível. Obviamente você precisa ter o quê? Percepção, entender de cores primárias, cores secundárias, educar o quê? A tua educação visual para você entender que precisa desse ajuste. Ah, Lucas, eu não sei isso ainda, eu não consigo enxergar, eu tenho dificuldade. Cara, pega o fundo, de novo, fleta ele, joga por cima de tudo e joga o fundo aqui em soft light. Ó, só de você jogar o fundo em soft light, ele já vai pegar aquela cor do fundo e já vai jogar sobre o objeto, tá? E aí você pode contrastar aqui, ó, só para você não ter perder tanto contraste assim, tá? Essa é uma outra opção, tá? Ah, não é soft light, joga em color, tá vendo? Você só de jogar o produto em color, ele já vai jogar naquela cor e aí você joga e controla a opacidade. Então, não tem desculpa, é só você analisar a imagem e aprender técnicas distintas para você chegar no resultado que você quer. Foi isso que eu fiz aqui, ajustei as três cores para equilibrar e depois eu fui ajustando as partes interiores aqui, ó. Selecionei o interno para deixar a sombra na cor, né, mais rosada, porque eu tinha o produto em mãos, eu sabia qual que era a cor basicamente do produto, e depois eu ajustei a sombra aqui, ó. Percebam que aqui embaixo estava voltando muita luz, tá vendo, ó? Como o fundo era branco, estava voltando muita luz do que eu não queria. Então eu peguei essa seleção e aí eu criei um ajuste de níveis aqui, ó, ou curvas. Então eu peguei os brancos, ó, e falei, ó, os brancos precisam ficar mais escuros. Então desci aqui os brancos até chegar no tom que eu queria da sombra. Beleza, tá mais ou menos aqui, eu acho que é um tom bom. E aí eu pintei de preto, peguei a seleção e aí com um pincelzinho aqui, ó, eu fui, de novo, volto o pincel para redondo. Com o pincel, eu fui pintando, ó, as regiões onde eu queria abaixar ou abafar um pouco aquela luz, ó. Então aqui tinha uma luz que era bonita, que voltava do branco, tudo bem, pode deixar. Aqui não poderia voltar tanto. Aqui não poderia voltar tanto. Então eu fui pintando, ó, e fui devolvendo aquela região. Tá vendo? Ele já vai encaixando e já vai fazendo com que tudo aquilo faça mais sentido dentro daquele cenário que eu estou trabalhando. Beleza? Então, simples ajustes, ó. Eu peguei toda aquela ferramenta, passo a passo, e tirei do fundo branco e ajustei para encaixar na minha cena. Alguma dúvida daí? Sem muito segredo, basicamente passo a passo. E aí vem a dica de ouro. Essa dica de ouro talvez seja a parte, né, de toda essa live que valeria talvez você pagar um workshop comigo para você aprender essa ferramenta. Primeira coisa, percebam que eu não limpei o estojo ainda, né? Porque tá aqui o meu layer de retoque. Percebam o quanto ele foi limpado, ó. Vou pintar uma camada de branco aqui e vou ligar. Ó, o quanto de pincel eu passei, ó, o quanto de limpeza foi feito passo a passo só nesse carinha, tá? Então, limpeza, não tem segredo. Camada transparente, seja feliz e pau no gato, ó. Vai limpando, deixa o objeto mais limpo possível, mais perfeito possível. Pensa que isso aqui é a galinha de ovos dourados do teu cliente e você não pode ter nenhuma sujeirinha, ó. Tá vendo? Todas essas imperfeições que inevitavelmente acontecem no momento da foto, você tem que limpar, tá? Então foi isso que eu fiz aqui. A segunda coisa, acabamento de luz. Isso é muito feio, ó. Tá vendo esse brilho aqui, ó? O produto, ele não é um protótipo perfeito, 100% perfeito. Então, as quinas estão desgastadas, você bateu, você manuseou. A luz, ela não tem começo, meio e fim.
Isso na fotografia é muito ruim. Então, para você consertar esses problemas que tem aqui, o que que eu faço? Eu crio uma camada transparente, pego o meu path, e aí com o path ativo, ó, eu vou fazer um traçado aqui, ó, no formato da luz que eu quero. Então, fiz aqui, ó, uma curvatura. Depois, pego o pincel, coloca o pincel no tamanho do brilho que você quer. Nesse caso aqui, ó, eu quero um brilho de 6 pixels. Qual é a cor do brilho? Branco. E aí vocês vão vir aqui, ó, em Window, e vai clicar aqui, ó, em Brush. Clicou em Brush, vocês vão fazer o quê? Vocês vão pegar essa ferramenta, deixa eu jogar aqui embaixo para vocês visualizarem melhor. Vocês vão pegar essa ferramenta de Brush, deixa eu resetar aqui. Pegar essa ferramenta, deixa eu jogá-la aqui do lado para vocês visualizarem melhor. Beleza, jogar o Navigator aqui em cima. Tá. E aí vocês vão vir aqui e vão vir em Dinâmicas do Pincel, ó, Dinâmicas do Shape, né? E aí vocês vão trocar aqui, ó, de normal, off, para pressão da caneta. Porque aí ele vai começar fino, vai engrossar no meio e vai terminar fino. Uma vez que eu fiz isso, vou lá no meu pincel, né? Botão direito em cima do meu traçado e vou falar assim, ó, Stroke Path, ou seja, faça o demarcador ou o traçado ser preenchido com o stroke. E aí eu venho, qual ferramenta eu vou usar? Vou usar o pincel e quero simular a pressão, que é isso que eu acabei de marcar aqui. Uma vez que eu faço isso, olha o que que ele faz. Ele cria um brilho lindo, maravilhoso, digital, que tem começo, engrossa no meio e tem fim. Aí eu venho aqui, desfoco ele um pixel e olha que interessante, ó. Olha o quanto é mais bonito eu ter um brilho assim do que um brilho assim. Ah, Lucas, ficou muito grosso. Volta, acerta o tamanho do diâmetro do pincel que você quer. Que nesse caso aqui eu escolhi 6, mas era muito grosso. Eu vou escolher agora 4. Botão direito, Stroke Path, Enter. Tá lá o meu brilho. E aí, cara, eu saio fazendo isso no arquivo inteiro. Então, acho que aqui pode ter um brilhozinho que é bonito para minha imagem. Vou pegar essa ferramenta, crio uma camada chamada brilho, Stroke Path, brilho. Ah, aqui embaixo tem uma área que eu acho que pode ter um brilho bonitinho aqui, ó, de contraluz. Então eu vou vir aqui, vou fazer um traçado aqui. Camada transparente, botão direito, Stroke Path. E aí você vai criando, ó, cada brilhinho desse vai fazendo com que o seu objeto, ó, tenha um aspecto muito mais bem acabado, realístico, perfeito, enfim. Isso ajuda muito no resultado final para você alcançar, ó, toda aquela continuidade de brilhos que, por alguma deficiência que o produto tenha, ele não consiga vir com tanta clareza assim. Então eu vou desenhando esses brilhinhos, ó. E para quem acha que isso não faz diferença, ó, eu fiz 4 aqui, ó. Pra vocês terem ideia, tem projetos meus que eu crio mais de 100 brilhos diferentes, né? Formatos diferentes, traçados diferentes. E aí você vai dando uma despirocada aqui, vai dando uma brincada. E vai criando esses brilhinhos. Para quem acha que não faz diferença, ó, eu vou ligar e desligar só esses 4. Ó. Desliguei. Liguei. Olha a diferença só de você ter esses limites bem demarcados. Isso para o nosso olho engana muito, né? Porque é aquilo que eu falei, o nosso olho ele busca o tempo inteiro as arestas. Brancos com pretos, cores saturadas com cores saturadas. Isso ajuda muito a você ganhar. Primeiro, muita qualidade final no acabamento do teu trabalho e principalmente nitidez para que você consiga enxergar os planos de maneira muito independente. Então, cara, perde aí meia hora do projeto, perde aí 40 minutos do seu dia e vai criando brilho por brilho aqui, ó, onde você quer, do jeito que você quer, tanto em cima, ó, quanto embaixo, enfim. Seja feliz e manda bala nos brilhos, né, do que você está fazendo. Ó, então vem aqui, vou criar um brilho que aqui não desenhou bem. Então, ó, vou vir aqui e vou fazer esse brilho nessa curvatura. Notem, só de eu criar um brilhinho ali, ó, olha a diferença. Ah, vem cá e desfoca um pouquinho para ficar mais real. Aplica um desfoque de um, né? Ah, vou criar um outro aqui agora. Pega aqui o contorno, joga ele aqui e põe ele aqui. Camada transparente, brilho, botão direito, Stroke Path. Seja feliz. Olha lá, olha que diferença. Parece que o produto é impecável, que ele não tem defeito nenhum, né? Que basicamente é
foi na fotografia saiu 100% assim, mas não, ó, se você for parar para analisar, ó, tudo isso foi construído digitalmente dentro do Photoshop. Então, ó, sem os brilhos, vou ligar e desligar novamente. Com os brilhos, né? Então, é um acabamento que, sem dúvida nenhuma, vocês devem analisar e ver isso em praticamente todas as minhas imagens, e isso é a cereja do bolo, aquilo que eu falei. Estou entregando aqui de graça uma informação que eu cobraria, talvez, um workshop para dar e ensinar vocês a como fazer isso. Mas tá aí, para quem quiser aprender, para quem tiver online, a gente tem 220 pessoas online nesse momento, esse é o momento. Utilizem isso a rodo em todos os trabalhos de vocês. Beleza? Então, feito isso, cara, aí não tem segredo, né? Aí eu troquei a textura interna, peguei uma outra foto e apliquei uma textura aqui dentro. Vocês vão perceber que eu joguei aqui uma textura de movimento. Então, ó, joguei a textura. De novo, fiz os acabamentos. Depois, fui colocando passo a passo de cada etapa do trabalho, né? Então, eu tinha lá a esponja. Percebam, ó, selecionei a esponja. De onde eu peguei a esponja? De novo, vai lá no Bridge. Acha o melhor clique da esponja. Vamos ver onde está aqui. Ó, beleza, escolhi essa esponja. Recortei com o PEF, sem muito segredo, não tem, né? Percebam, foto nítida, bem feita, bem acabada. Joga no Photoshop, posiciona, pega a sombra. Cadê a sombra? Tá aqui, ó. Trouxe a sombra separada. Bota em modo multiply. Faz a máscara. Qual que é a vantagem de eu ter feito essa cor aqui, ó? É que eu posso ir lá agora, pegar aquele mesmo ajuste de cor, ó, esses dois. Segurar a tecla Alt e jogar, ó, lá para baixo. Quando eu jogar essa cor aqui, ó, percebam, ele já cai na mesma cor, ó. Já é um passo já economizado no processo. Percebam em essa questão de construção de arquivo. Tudo tem que ser pensado, tudo tem que ser analisado. As cores têm que fazer junção, têm que bater. O mesmo ajuste de cor que eu fiz para os brancos aqui, ó, eu vou pegar esses três ajustes e vou jogar para cima da esponja. Por quê? Porque eu sei que vai casar. Porque uma vez que ele foi feito na mesma luz, na mesma sequência, percebam, ó, a única coisa que eu tenho que fazer aqui agora é controlar o quanto eu quero que isso fique mais escuro ou mais claro. Então fica muito fácil manipular e construir arquivo. Mas não é porque é fácil fazer isso, mas porque a gente pensou antes, a gente programou antes. Tudo foi basicamente fotografado para o Photoshop, né? Então facilita os processos. A técnica em si é muito simples, os ajustes são muito simples. Mas se a execução e o planejamento não é feito, Photoshop vira um bicho de sete cabeças. E é isso que a maioria das pessoas por aí se perdem e não sabem como fazer, porque não pensam antes de fazer. Simplesmente chegam, clicam qualquer coisa e quando clica, espera que a mágica vai acontecer e as coisas sabem que não, a vida a gente sabe que não é bem assim. Então, ó, de novo, fiz os ajustes de luz e cor. E apliquei a sombra. Então, como que eu apliquei essa sombra aqui, ó? Não tem segredo também, ó. É só você entender se a luz vem lá de cima na diagonal. Vou ajustar a cor da sombra aqui. Ajustei a sombra, limpei. Se a luz vem lá de cima na diagonal, possivelmente o meu objeto ovalado vai fazer uma sombra aqui, mais ou menos nessa região, ó. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é pegar essa seleção, aplicar um feather alto. Vem aqui nas sombras, enfim, pega uma curva e desce aqui, ó, escurece, tá vendo? Então pronto, tá aplicado, ó. Não tem mágica, não tem segredo, é só entendimento de onde vem a luz, como ela se comporta e quais ferramentas do Photoshop é melhor para chegar naquele resultado. Beleza? Então foi feito isso aqui. Ajustei esses dois pontos. Ah, Lucas, a limpeza também. Limpei a esponjinha da melhor maneira que possível. Ó, lá percebam que na foto, ó, tinha um buraquinho aqui que eu tirei, ó, deixei ela bem juntinha. Então, de novo, cuidado com cada detalhe da imagem para você trazer o melhor resultado possível. Uma dica legal aqui para quem quer chamar atenção para costura, para detalhes, ó. Pega um arquivo, desculpa, pega a camada, pega um ajuste de níveis e bota esses níveis em screen. E tudo vai ficar mais claro. Percebam, tá vendo? Tudo ficou mais claro. E aí, eu vou vir aqui nos brancos e vou clarear os brancos. E aí, eu vou vir aqui nos meios tons e vou escurecer os meios tons. Ó. Por quê? Porque ele vai trabalhar, ó, o meu screen só nessa região aqui agora, ó, entre o meio tom e entre a área clara. E aí, eu tenho uma máscara.
E aí com a máscara ativa, eu venho aqui, ó, posso passar o pincel aonde eu quiser, ó, que ele vai acender, ó, só alguns contornos, tá vendo, ó? Porque ele tá trabalhando só naquele range que eu acabei marcando aqui, ó, que é entre o meio tom e a área clara. Então isso ajuda muito para você desenhar alguns contornos, enfim. De novo, posso vir aqui e fazer o famoso brilhinho mágico, né, de contorno de contraluz aqui. Então eu vou vir aqui na esponja, criar uma camada de brilho e com a camada de brilho eu vou selecionar aqui o brilho em torno de 3 pixels na cor branca, botão direito do meu path. Botão direito, stroke path. E vou criar o meu brilhinho ali, ó. Ah, Lucas, mas o brilho tá muito perfeitinho, a esponja ela é imperfeita. Botão direito aqui no brilho, fala assim, ó, áreas escuras da camada de baixo, ultrapasse um pouquinho a camada de cima. E aí o que que acontece? Ele começa a falhar, ó. Uma vez que ele falhou esse brilhinho, olha que interessante, ó. Eu tenho lá, ó, um contraluz, olha que bonito. E ele tá falhado de acordo com a minha imagem. Ah, dupliquei isso, ó. Posso levar para onde eu quiser. Dupliquei, vou trazer para cá, ó. Tá? Então, botão direito, devolve aqui a informação, ó. Percebam como ele está acendendo ali embaixo agora, ó. Então, estou fazendo uma máscara inteligente e ele está desenhando a costura da maneira que eu quiser, tá? Então, fiz aqui nessas duas áreas perfeitamente. Beleza. E aí, continuamos, né? Aí não tem muito segredo. Como eu já aprendi que o processo é esse, depois eu coloquei a tampa aqui embaixo. Peguei uma foto exclusiva lá do momento do clique, né? A tampa deu um pouquinho de trabalho só por uma questão aqui, ó. Primeiro, ajustar a luz dela. Então eu tinha a sombra, que eu também fiz no mesmo processo. Ó, peguei a sombra separada, ajustei a cor e depois eu desenhei a sombra digital. Então, desenhei uma sombra vindo para cá, ó. Ah, mas a luz está vindo de cima para baixo. Mas pensa só, se a luz ela vem, bate aqui, ó, ela trava, né? Ela vai para outro lugar. É como se fosse, vem, bate, ela vem. A luz ela nunca para na cena, ela sempre vai para outras regiões. Então, a sombra ela poderia se comportar para cá, né? Como se tivesse esse objeto gerando algum tipo de barramento e desenhando para cá. E aí foi isso que eu fiz ali, ó. Desenhei uma sombra para baixo. Depois eu limpei a tampa com ferramenta de limpeza. Ah, Lucas, aonde você limpou? Por mais imperceptível que pareça, ó, tem algumas sujeirinhas. E aí você vai lá e tira todas elas, tá? Depois você ajusta a cor com aqueles mesmos ajustes que eu falei anteriormente, né? Deixando a tampa na cor dourada. Então não tem segredo, né? Curva. Pega aqui o vermelho e sobe, né? Pega o amarelo e desce. Uma vez que você fez isso, ajustou essas duas cores, ó, já tá lá na cor dourada. Problemas. Lembra dos brancos voltando, ó, tá vendo? Ó, todos os contornos que eu não queria. Então, foi isso que eu fiz para amenizar aqui, ó. Eu tirei esse ajuste, ajustei as cores. E com as cores ajustadas, ó, eu fui. Pensa, se a luz vem lá de cima, naquela diagonal que eu marquei para vocês aqui, ó. Se aqui tem um objeto que está barrando um pouco dessa luz, né? Tipo, se ela vem de cima para baixo, eu não poderia ter essa luz tão presente aqui, ó. Essa área mais clara aqui. Então, eu escureci essa parte superior, ó. Tá vendo? Eu matei um pouco daquela luz e fui escurecendo, ó, para desenhar a luz na região de onde não tinha a influência do objeto. Porém, eu ainda acho que isso aqui faria um pouco de sombra aqui. Então, eu peguei aquela seleção, sei lá, peguei uma seleção aqui nessa área, né? E aí fiz um ajuste de sombra aqui, ó, que foi esse carinha aqui, ó. Então, ajustei, gerando uma sombrinha aqui, ó, como se tivesse matando um pouco daquela luz. Então, de novo, todos são percepções de luzes e percepções de ajustes em função daquilo que eu estou criando, né? Sem problema nenhum quanto a isso. E para matar todo aquele contorno, né, de sombra aqui, eu criei uma sombra mais marcada que vocês vão ver aqui em cima, ó.
que é aquele contorno final, né? Hoje talvez eu tiraria a intensidade um pouco dela que eu coloquei, colocaria um pouco menos, mas na época foi com esses valores. Aí, cara, não tem muito segredo agora. Fui ligando pedaço por pedaço. Eu tinha a esponjinha aqui também recortada de maneira independente. Ó, peguei ela lá, limpei. Então sempre é recorte, limpeza, ajuste de luz, ajuste de cor, né? Perfeito. Coloquei no tom, no mesmo tom interno que eu tinha aqui. Depois peguei a parte interna superior. Também não tem muito segredo, ó. Peguei lá a sombra original, tá aqui, joguei em Multiply, tirei ela, coloquei só onde eu queria, ajustei as cores, pegando aqueles mesmos ajustes inferiores. Depois eu criei a sombra digital aqui, ó, aquela que eu mesmo mostrei. Então, ó, eu fui lá e criei uma sombra nessa diagonal, né, tentando também criar todo esse conceito, né, de luz, de onde ela tá vindo, como que ela desenha. Percebam que eu estou criando passagens aqui, né, ó. Sempre tem uma passagem na diagonal, sempre tem uma passagem na diagonal, ou seja, a luz ela é como se ela tivesse vindo nesse formato aqui, ó. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tá vendo, ó? Ela tem uma passagem ali naquela região. Então isso, essas sombras ajudam a gente a direcionar muito o olhar para esses objetos. Depois, limpei. Percebam como vem sujo, ó. Não tem muito segredo. Limpei. Deixei impecável assim do jeito que eu achava e ajustei as cores com os mesmos ajustes que eu usei aqui embaixo, ó. Eu usei aqui em cima. E fiz os brilhinhos lá, né? Tipo, não esqueçam dos brilhinhos mágicos. Eu até acho que fiz pouco aqui na época. Não sei se eu tava com pressa para entregar, o cliente estava cobrando, enfim, a verba que o cliente estava pagando não valorizava ficar tanto tempo assim no projeto. Mas hoje, ó, eu criaria um brilhinho aqui, ó, sem dúvida nenhuma. Eu viria aqui e faria um brilhinho nessa região, ó. Então vem aqui, cria um brilho transparente na cor que eu quero. Olha lá, ó. Vem aqui, cria um brilhinho. Tá lá, tá vendo? Vai criando e seja feliz, porque isso é um tesão de fazer. Isso deixa o arquivo muito mais bonito. E o resultado final muito melhor, ó, criando esses brilhinhos digitais. Vocês estão entendendo, pessoal? Às vezes eu estou falando aqui, né, bem passo a passo e não sei se vocês estão acompanhando, mas basicamente não tem muita mágica, assim, né? Talvez isso seja a coisa mais decepcionante quando eu abro a minha tela de trabalho aqui, porque muita gente fica imaginando que ah, vai vir algo extremamente espetacular. O que eu garanto para vocês que eu sempre tento fazer com muita maestria e cuidado é planejar, né? Analisar como eu vou fazer, de que forma que eu vou fazer, para que vocês não tenham problemas dentro do Photoshop. Então, espero que vocês estejam aproveitando e tudo isso faça sentido. E para fechar com chave de ouro, eu vou falar como que eu fiz o espelho. Então, o espelho foi bem bizarro, assim. Olha como que ele foi feito. Eu sabia que tinha um espelho e aí eu fui lá e criei um shape. Percebam só. Isso foi bem gambiarra mesmo. Gambiarra nível hard, assim. Percebam, eu criei um espelho aqui, ó, um shape no formato do espelho, no ângulo que eu queria. Tá? Então fiz lá uma seleção ovalada, né? E coloquei no ângulo que eu queria. Então prestem atenção nessa área. Então, assim, coloquei aqui no ângulo que eu queria o espelho na seleção ovalada. Achatei, enfim. Na época, cheguei no resultado que mais fazia sentido para mim. Então era isso. Pintei de branco e tá lá. Depois, o espelho ia refletir o quê? Ele ia refletir um pouco da esponja e ele ia refletir um pouco do fundo. Ah, Lucas, como que você sabe? Cara, eu peguei um espelho real, não o espelho do produto que não tinha, mas peguei um espelho, sei lá, pequeno que eu tinha de cabelo, de olho, o que quer que seja, e comecei a simular na minha frente como que reagiria o ângulo do espelho nessa área. Então, eu sabia mais ou menos como que seria feita o reflexo, né? E basicamente como que iria reagir na vida real. Então, eu peguei o fundo, fui lá no fundo, achatei o fundo, peguei a região onde ele ia refletir, que era essa aqui, ó.
Então, por exemplo, essa é a região onde ele ia refletir. Dupliquei e joguei lá para cima. Uma vez que eu joguei lá para cima a minha duplicata, ele caiu aqui, ó, dentro do espelho. Tá vendo? O reflexo do espelho aqui, ó. Então, joguei ele lá dentro. Tá vendo? Ele é exatamente aquela região que eu dupliquei. E aí eu precisava fazer o volume do espelho. Então, o que que eu fiz? Eu peguei essa seleção do espelho e eu ampliei alguns pixels para cima aqui, ó, com o movimento mesmo, ó, com a seleção. E abaixo do espelho, eu criei uma camada transparente e pintei de 50% de cinza. Então, tá vendo? Eu já criei ali, ó, o volume do meu espelho. Tá lá. Já começou a ter uma percepção de, né, de volumetria. Se a parte de cima escurece, tem volume, a parte de baixo tem que ter um limite, né, o que a gente chama de o perfil. Então, eu peguei a seleção aqui do espelho, ampliei aqui, ó, vim aqui em Select, Modify, Expandir, ampliei 2 pixels e eu peguei a tecla Command, Option e cliquei na seleção do espelho, porque aí, ó, percebam que eu vou subtrair toda aquela seleção. E olha o que que ele fez, ó. Ele criou aqui, ó, um perfil bem fininho de como se eu tivesse criado, né, uma região do meu espelho. Então, a partir de agora, eu peguei essa região do espelho, criei uma camada transparente e com a camada transparente eu peguei a cor branca e pintei de branco. Olha lá, ó. Então, notem, pura gambiarra, né? Tipo, não tem nada de espetacular aqui. É pura gambiarra de você olhar o que é um espelho e tentar reproduzir da maneira mais prática possível. Depois, tá vendo que isso aqui tá cor sólida, né? O espelho ele poderia ter uma textura. Então, eu peguei essa seleção, vim aqui em filtro, noise e apliquei um noise. Sei lá, apliquei um noise de 10. Desculpa, tô com a camada errada aqui, ó. Filtro, noise de 10. 15, sei lá. Beleza. Joguei ali o meu noise. Só que ele tá cinza neutro. Eu preciso esquentar essa textura. Então fui lá com o Selective Color, neutros, coloquei um pouquinho de vermelho. Peraí que o noise eu fiz na camada errada aqui. Deixa eu voltar. Peguei a minha seleção. Criei uma camada transparente, pintei 50% de cinza e apliquei um noise de 10. Tá. E aí eu controlei o quanto que eu quero de opacidade aqui, por 50%. E aí com esse noise, agora eu vim aqui nos neutros e coloquei a cor. Coloquei o vermelho e coloquei o amarelo. Ajustei lá o quanto que eu para chegar no tom que eu preciso, ó. Já que ele está num ambiente quente, eu tenho que refletir o tom que faz sentido ali para mim, né? Então, fui ajustando aqui passo a passo, ó. Beleza, ajustei o tom que eu queria. Tá muito forte, papá. Beleza. Uma vez feito isso, agora eu vim e escureci o tom aqui, ó. Já que ali está numa região de sombra. Peguei essa seleção e na área da sombra, ó, eu escureci. E depois, na área da luz, que é lá no canto, eu clareei. Então fiz a direção de luz aqui, ó. Então, basicamente, ó, o espelho foi isso. Só que, né, tá meio inverídico ainda, né? Não tá verossímil. E aí eu peguei um flare. Deixa eu pegar o original aqui, ó. Eu peguei um flare. Foi isso que eu fiz aqui. E eu joguei um flare aqui, ó, nos contornos. Então, eu joguei um lens flare do Google mesmo, ó. Nessas regiões aqui, ó. Digitei lá no Google Lens Flare e ele me deu
esses brilhinhos aqui, quer ver? Olha lá. Então eu tive, ó, todo esse acabamento aqui, ó, que eu peguei, ele foi aplicado. Perceba. É um lens flare. E eu apliquei, ó, a parte inferior aqui, ó, de uma outra imagem, que era um contornozinho, ó, aquele brilhozinho que eu falei para vocês. Então, o espelhinho foi criado assim, digitalmente. E aí eu peguei a esponja e refleti ela aqui, ó. Dupliquei ela um pedaço, vi como ela reagiria na vida real e joguei um pedacinho dela desfocado ali. Beleza? E aí foi isso. O acabamento e a construção estava pronta. E aí eu comecei a desenhar algumas direções de luzes aqui, ó. Geralmente, o que eu faço? Eu pego um objeto neutro, 50%, ó, e eu crio essas passagens de luz aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Então, faço umas rajadas assim de luz na direção que eu quero e eu jogo no, em cima do documento. E aí eu troco os blends disso, põe soft light, overlay, etc. e tal, no tom que eu preciso. Aqui eu joguei de hard light, ó. Jogo o tom da imagem e eu vou, ó, posicionando as luzes. Então eu tenho aqui, ó, uma luz colocada, depois eu tenho uma outra luz colocada. Então percebam, ó, só de colocar todas essas luzes aqui, ó, eu vou criando umas passagens e umas sombras originais que não existiam na cena. Mas, ó, percebam que ela está agindo sobre o objeto e também sobre o fundo, tanto essa quanto essa. Então, aqui eu também tenho uma outra que faz aqui em cima uma luzinha. Beleza? Depois eu fiz um grading, que é de vinheta praticamente, ó. Vocês vão perceber que eu acendi algumas áreas, ó, escureci as laterais, acendi a parte superior, né, direcionando a luz sempre da esquerda para a direita. E, por último, eu fiz os lens flares, né, que são esses estouros de luz que eu vou colocando em cada uma das cenas. Ó. Então, tem o lens flare aqui. Peguei do Google. Digita no Google lens flare. Vocês vão perceber que são esses brilhinhos de acabamento que entra na imagem aqui. Ó. Deixa eu ver onde ele entrou. Aqui, ó. É um brilhinho que vem na área de especular aqui. Você joga, ó, para dar esse efeito mais realista, né, da luz espalhar em algumas regiões. Então, posso jogar isso em muitos lugares da cena, mas principalmente onde você tem as áreas especulares. Depois eu pego tudo, achato, gera uma camada flat. Com essa camada flat, eu vou lá para CR. Vou te mostrar para vocês por que que eu faço isso. Peguei ela, achatei. Vou chamar aqui de ACR. Transforme isso aqui num filtro, num smart filter. E com o smart filter aplicado, eu vou abrir o ACR. Então, espera ele processar aqui. Aqui, ó, Camera Raw Filter. E aí eu faço acabamento aqui, ó. Geralmente eu ponho um pouquinho de Clarity, né, para finalizar. Eu vejo como que estão as sombras. Geralmente eu gosto de abrir um pouquinho dos pretos aqui, para os pretos não fecharem tanto, né? Deixa ele um pouquinho mais claro. Mexe aqui na calibração da câmera. Eu sempre gosto de aumentar a saturação do canal do azul, porque é o canal mais limpo e ele dá uma saturação bem bonita, porque ele não mexe, né, nas áreas altas e nem nas áreas baixas. Ele sempre mexe nos meios tons. É o canal mais limpo do contraste, então eu sempre gosto de aumentar essa saturação. Se eu precisar dar um pouquinho de sharpen, tirar um pouquinho de ruído, não é esse caso. Enfim, eu vou fazendo algum tipo de acabamento aqui que me ajuda a finalizar o arquivo. Gosto muito de sempre fechar por aqui. Vejo se a temperatura precisa ser um pouquinho mais fria, né, ou não. Nesse caso eu já gostei bastante, então deixo como tá. Dou OK. Já fiz uma CR e para finalizar eu achato tudo novamente, gero uma nova camada com a CR, com filtros, com tudo que está presente no meu arquivo. E uma vez que isso está, né, basicamente 100% pronto,
já está finalizado, eu vou vir aqui, ó, filtro, galeria de filtros, e eu vou aplicar, ó, esse ajuste artístico aqui chamado Film Grain, que é grão de filme, né? Então, é basicamente um noise que eu aplico na imagem, ó. Eu sempre aplico de 1, 1, 1. Então, eu vou ligar e desligar aqui para vocês verem, ó. Tá vendo, ó? Ele dá uma planificada nos meus ajustes, ó. É como se ele estivesse dando uma mascarada em onde eu fiz recorte, em onde eu juntei a minha imagem. Então, percebam, ó, nas junções de recorte, ele dá uma fletada que ajuda muito a fazer com que tudo isso fique, ó, nas altas luzes, ele dá uma granulada bem bonita, assim, que faz com que o ajuste e o arquivo final fique bem fotográfico. Film Grain 111, tá? Então esse é o meu noise. Foi isso que eu fiz aqui, ó, ACR e noise. E aí eu tenho aqui, ó, o meu arquivo finalizado, construído passo a passo, camada por camada, dentro do Photoshop. Então percebam, né? Não tem muita técnica, não tem poção mágica, não tem muita coisa aplicada fora do que vocês já sabem, que vocês já conhecem. O que tem é planejamento, pensamento digital, entender que a fotografia hoje ela é feita para o Photoshop, você entender que o processo bem capturado, bem processado, né? Você entender que tudo isso junto, a sinergia entre o fotógrafo e o manipulador faz com que as etapas fiquem muito mais fáceis e que a gente consiga chegar em resultados incríveis com duas imagens totalmente distintas, mas que conversam, que têm uma história para contar, uma mais básica, uma mais composição, que eu acabei mostrando passo a passo, mas que o resultado final, né, sem dúvida nenhuma, é bem gratificante, duas imagens que eu gosto muito. Espero que vocês tenham aprendido, espero que vocês tenham visto coisas novas. Tem Photoshop, como vocês sabem, é um programa totalmente subjetivo, artístico, um programa que obedece praticamente todas as suas ordens do que de comandos que você aplica sobre ele. Basta vocês entenderem o processo, entenderem a lógica, criarem o sistema de trabalho de vocês e chegarem no melhor resultado possível dentro do tempo que vocês têm disponível e também da bagagem teórica que vocês têm disponível. Façam o melhor resultado que vocês puderem, que vocês consigam hoje, para evoluir cada vez mais e alcançar resultados cada vez melhores. Espero que nessas 2 horas, como eu falei, a gente ficou 2 horas nessa transmissão, vocês tenham aprendido bastante coisa, tenham ocupado a cabeça com muita informação e eu espero ter ajudado a fazer com que esse assunto que está um pouco tenebroso na nossa cabeça seja esquecido por algumas horas, alguns minutos, para que a gente veja coisas mais interessantes, aprenda, invista em nós mesmos e evolua como pessoa, como profissionais. E espero vocês numa próxima transmissão. Vou ler algumas perguntas por aqui. Quem tiver gostado, eu só peço a gentileza que vocês compartilhem numa próxima live, compartilhem essa tela de vocês que vocês estão vendo agora no Instagram, para que a gente atinja o máximo de pessoas possíveis, que as pessoas acompanhem o meu trabalho. Obviamente, como eu falei, você não tem ideia de como é complicado montar uma estrutura para fazer uma simples live como essa. Vocês sabem que tudo que eu me proponho a fazer, eu faço com muita, tento fazer com muita perfeição. Então, a luz equilibrada, as cores, o ambiente isolado, o som. Espero que vocês tenham aproveitado. E é isso, a gente vai se ver umas outras transmissões. Me cobrem sempre que vocês quiserem e que eu tiver um pouco sumido para voltar aqui para falar para vocês. Para quem está perguntando aí a respeito de workshops e masterclass, tenho 2 recados. Não quero fazer disso uma venda, não quero fazer dessa live uma oportunidade de usar isso para vender algo para vocês. Mas entendam que eu vou pôr aí na tela, eu tenho uma masterclass online, que todo mundo já sabe, não é segredo para ninguém. masterclass.lucasrosa.com, acessem lá. Tem 3 conteúdos completíssimos para vocês aprenderem, para vocês evoluírem. O mais interessante de tudo é a respeito disso aqui, deixa eu mostrar para vocês. A página para vocês verem. Buscando. Muita gente me pergunta sobre material, etc. e tal. Eu tenho aquele conteúdo de primeira classe, que é um conteúdo Encontrei isso extremamente na completo. internet sobre o. Tem ali todo o meu repertório profissional, técnico, são mais de 100 horas de conteúdo, 355 vídeos prontos, ativos, para vocês aprenderem tudo isso e mais um pouco de tudo que eu sei fazer. Eu garanto que esse é o conteúdo mais completo que vocês vão encontrar na internet sobre Photoshop, sobre fotografia, sobre tratamento de imagem, sobre mercado.
E o mais legal de tudo é que agora você pode entrar aqui, ver tudo que você vai aprender, tá bem detalhado, passo a passo. Pode comprar o pacote cheio ou você pode comprar os módulos individuais aqui, ó. Então, Lucas, eu quero entender sobre perfil de cor somente. Então, eu tenho aqui o módulo de perfil de cor, ele custa R$ 50. Eu quero aprender sobre gerenciamento de cores, que é um módulo específico do curso completo. Então ele custa R$ 270. Eu quero aprender sobre todas as ferramentas do Photoshop de correção, de layer de ajuste. Então, desde brilho e contraste até a ferramenta de Replace Color. Tem todas as ferramentas detalhadas em vários vídeos aqui explicando passo a passo, mais de, né, 100 horas, como eu falei anteriormente. Então, esse conteúdo custa R$ 470. Você pode comprar os módulos individuais, se vocês quiserem, ou você pode comprar o pacote completo, que sai muito mais barato, obviamente, e você tem muito mais benefício, porque você vai ver tudo que eu sei. Eu garanto para vocês que vocês vão aprender tudo que eu sei, vão chegar nos mesmos resultados que eu chego nas minhas imagens, se vocês seguirem passo a passo tudo que eu estou mostrando aqui para vocês. Então, acessem quem tiver interesse, não só esse conteúdo, como todos os outros. E aí vocês podem ver aqui, ó, detalhadamente está explicando como funciona, o que é cada módulo, aulas, né, extras de convidados especiais, artistas que eu considero pra caramba. Então, entrem e naveguem, beleza, pessoal? Para últimas perguntas, a live não vai ficar disponível, a live ela fica exclusiva para quem assistiu. Eu vou colocar essa live dentro do nosso grupo de alunos do Masterclass, então quem é aluno vai assistir quando quiser e quando quiser. Ela foi gravada e vai ficar disponível lá. E, obviamente, quem tiver interesse em participar, me manda um direct, me manda uma mensagem no e-mail, no privado, e eu vou mandar para vocês todas as informações. Obrigado para quem ficou ativo até agora. A gente bateu praticamente 250 pessoas online, isso é bem interessante. Espero que esse número cresça cada vez mais. Eu estou aqui para compartilhar conteúdo e passar o máximo do que eu sei para vocês e que vocês aprendam de forma gratuita e de uma maneira correta, né? Que vocês vejam o fluxo de um trabalho profissional sendo feito passo a passo, com estrutura, com pensamento e com execução técnica correta. E é isso, continuem estudando, continuem ocupando a cabeça e nesse período ocioso tentem ocupar o máximo de tempo possível investindo em vocês mesmos, porque sem dúvida nenhuma, quando essa tempestade passar, a gente vai sair muito mais forte pessoalmente e profissionalmente. Beleza? É isso, um abraço e até a próxima.